no ar o Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou Mário Speziano, vamos que vamos. Tá bom demais, né, André Geiger? Bem, cara. Pô. Muito bom. Voltou. Acertar a nostalgia do Rio de Janeiro. Voltou seu sotaque carioca? Ainda não. Mas eu confesso que, pô, andar por aqui, por esse espaço aqui, me deu uma nostalgia do tipo assim... Pô, você ainda consegue trabalhar e pelo menos olhar pro mar, né? Não entrar no mar, mas olhar pra ele já dá uma satisfação interna, né? Sim, fica, a gente tá na selva de pedras, né? Pelo menos tem um contato maior com a natureza, né? Galera, a gente tá na cobertura da Rio Innovation Week. É um evento fantástico, enorme o evento. Você viu quanta gente aqui, ó, passaram nos estandes, né? As nossas abelhinhas, algumas passaram aqui também, né? Quantos galpões tem, né, esse... Sim, são 4 galpões de pier, mais o... Exato. O espaço do Cobra. Cara, assim, sensacional. Muito legal. Muito legal, parabéns. A gente vai falar um pouco, né? A gente trouxe alguns convidados especiais, aproveitando que estamos no Rio de Janeiro. Antes de falar um pouco do que vocês vão ver nesse episódio aqui, vamos falar dos nossos apoiadores aqui, a galera que ajuda o Critique em sua missão, sua razão de existir, né? Vamos começar, Geiger, com quem? Com quem? Com a EFI Empresas? Oh. Ah, então tá bom, então vou começar. Porque, gente, se tem uma coisa que eu queria saber, que ter conhecido antes, era a EFI Empresas. É, simplesmente, quando chegamos, né, nessa... Enquanto tudo era mato... É, as pessoas pagavam, inclusive as pessoas trabalhavam com a gente com Pix. Então assim, não tinha organização nenhuma, não era uma empresa, era meio que um grande ecossistema assim, que a gente ia trabalhando junto. É isso aí. E cara, a EFI Empresas, ela tem dashboard, ela tem, imprime até o Bolix. Conhece o Bolix, não é não? Que é o Bolix? É o boleto com Pix. Boleto com, cara. Boleto com Pix, Bolix. É, enfim, tudo que você precisa de gestão, além de uma conta digital, você tem ali também ferramentas de gestão. Então, saber se foi pago ou não foi pago o boleto, saber se entrou ou não entrou na conta o dinheiro. Então, cara, assim, tem muitas soluções. Eu, de fato, gostaria de ter conhecido isso há uns 2 anos atrás. E agora, com as coisas crescendo, estamos junto com o EFI Bank. É isso aí, abre lá sua conta PJ, automatiza suas formas de pagamento e libera seu tempo, né, de trabalho ali, em vez de fazer essa parte transacional, usa para ajudar a crescer teu negócio, né? E aí deixa a parte burocrática ali, transacional, na conta PJ. Lembrando que é de graça, você não paga nada, não vai pagar aquelas taxas que surgem de repente em outros bancos, né? Que você, exato, fala assim, caramba, o que é isso aqui? Não tem nada disso, é isento, aproveita. O link está na descrição, olha o QR Code aqui na tela, aproveita. É como uma conta PJ, mas melhor. É isso aí, muito melhor. Muito melhor. E agora falando de um parceiro muito especial, que é o CIEE, que está com uma missão muito importante ao longo aí já de décadas, que é ajudar os jovens no seu primeiro emprego, né? Encontrar o seu primeiro emprego, seja como jovem aprendiz ou estagiário, é através do CIEE, que é uma ONG. Exatamente. Né? É uma ONG que ela coliga várias empresas para ajudar nessa missão. São mais de 30 mil empresas. E a sua empresa, se você é empresário, tem seu negócio, ela pode ser uma dessas empresas que participa dessa missão, ajudando os jovens ali, que seja jovem aprendiz, estagiário, a encontrar esse primeiro emprego. E se você é jovem, está em busca de um emprego, acesse aqui o link na descrição ou através do QR Code aqui na tela, você consegue acessar e buscar uma vaga na sua cidade. Lembrando que CIEE está presente em vários lugares, todos os estados do Brasil. Com certeza tem uma empresa próxima ali que pode te ajudar, tá recrutando. Eles abrem mais de 300 mil vagas por ano, é impressionante, né? Mais de 30 mil empresas também que participam disso. Exato. É fantástico, então aproveita, olha aí, o link tá na descrição, a hora é agora. Exato, bom, aproveitando, você se está acompanhando nossos programas aqui, já viu que a história do Igor, né? É isso aí. O Igor começou com o CIEE, que ele fala, né? O Rio é CIEE. CIEE. E, gente, assim, pensa quantas histórias, né, não foram impactadas também já ao longo desse tempo pelo CIEE, né, ou pelo CIEE, como você preferir. Então, se você tem uma empresa, busque as soluções que o CIEE pode te ajudar. E com isso, com o tempo, mais empregos serão formados. E lembrando que o CIEE é uma ONG, então é uma organização sem fins lucrativos. É isso aí. Então ela depende de apoios
e faz, né, esses serviços para gerar também os seus fundos para se manter de pé. E ela é uma ONG que não é conectada ao governo, né? Quem apoia são as empresas. As empresas que conectam, exatamente. Muito bom. Vamos falar, galera, aqui do que vocês vão ver no episódio de hoje. Vamos comentar rapidinho. A gente vai botar uma sequência matadora, porque aproveitamos que estamos no Rio de Janeiro e vamos falar com a galera daqui, né? Os cariocas, ou quem estava durante o evento, quem veio participar. A gente vai começar hoje um papo bem legal. Uma pena que você não estava, Gar, que não chegou tava. Depois. Chegou depois. É, com a Madeleine Lasco e com o Cláudio Manuel. A Madeleine já esteve lá no Critiquete, teve um papo legal mais de lúcida, uma vez. Lúcida, né? Jornalista. E o Cláudio Manuel do Cacete Planeta, né? Então, pô, eles falaram coisas muito interessantes, vocês vão ver agora aqui, né? Falamos de fake news, falamos dessa questão da tecnologia com os criadores. Cara, a gente foi falando de um monte de coisa muito importante, bem interessante o ponto de vista deles. Sim. E o Cláudio Manuel especificamente, né? Ele teve no auge, ficou na liderança por mais de 20 anos. No horário com o Cacete Planeta, então ele conta um pouco de bastidores, é espetacular. A gente trouxe também a Sara Andrade, já esteve na mesa do Critique, né? Big Brother, né? Mas ela é empresária, ela tem empresa. Só que ela falou do, um pouco do. Vou trazer um spoiler do que ela falou aqui na palestra dela. E ela falou sobre ser autêntica, né? Como conseguir estar nas redes e mantendo a autenticidade, que é muito difícil. Muito difícil. Se deixar os algoritmos te levam para outro lado, a gente falou muito disso. Você vai só servindo ao algoritmo, já era, né? É isso aí. Ficou cheio de fã aqui em volta do stand, vocês vão adorar. E a gente falou ali com um dos proprietários do evento aqui, né? Dos investidores no evento, que já é o Rio Innovation Week, o maior evento, acho que eles bateram, já é o maior global, hein? Será que bateu? No, vamos aguardar, hoje é o último dia aqui que a gente tecnicamente, tá falando. Se já bateu, já bateu, porque estamos aqui e já bateu. Já bateu. Mas não foi confirmado ainda, bateu então. Bateu por causa do Critique. Exatamente. Bateu por causa porque do Critique. Vocês estão aí assistindo com a gente. É isso aí, bateu exatamente por causa disso. Mas assim, é 1,5 km. De galpões com exposição, vários expositores, tem startup, tem tudo, ele está falando um pouco disso. E também um pouco, ele vai falar um pouco especificamente também do varejo, né? Ele tem uma mão ali, ele tem uma função dentro desse ecossistema de varejo e dentro aqui do evento também tem um pavilhão inteiro só falando disso. Então vocês mais vão ver um pouco... Mais de 1,000 palestrantes, né? Mais de 1.500 palestrantes, cara. Não, mais de 1.500 também é mais de 1.000, mas sim, é isso. Mais de 2. É mais de 1.500. Mais de 2, é mais de 1.500. Adoramos, essa foi boa. E o legal também é a gente... Vocês vão ver um pouco aí nos cortes, um pouco do movimento do Huawei que tá rolando dentro aqui do evento. Vocês vão ver um pouco a nossa equipe tá produzindo. E um agradecimento especial, vocês já estão vendo que o Critique é parte do Flow SA e todo mundo que faz executar o nosso querido abraço aqui, nosso produtor Luiz Borgato, aqui o Bigode. Nosso editor de cortes, que ficou operando aqui. Mexe, né? Aí, Bigode, mostra que você está ativo. Joga o take no Bigode, gente, aí, ó. Vocês estão vendo a câmera que tá mexendo, é a do Bigode. É o Bigode, é o Bigode mexendo na câmera. Você acha que agora eles têm a tecnologia, não, é o Bigode. Bigode, até que Lucão na produção aqui nos cortes, operando pra gente. A nossa CEO do Flow SA estava acompanhando aqui, a Tayara Simões, né? O nosso incrível João do Marketing. Agora não é João do Beck, é João do Marketing. João do Marketing. João do Marketing, que está aqui ajudando a gente, conectou várias empresas, várias marcas. Obrigado, João. Esteve presente. Toda a equipe é a equipe de bastidores que ficou na base em São Paulo, conduzindo a Giovana e o Nicolas. Um salve para vocês também. E o Diegão, que está em missão, e vocês vão acompanhar a missão dele. Então vamos que vamos, vocês vão acompanhar. Você pode dar um salve para todo mundo, manda um salve. Salve Hengler na Missão das Artes, é verdade, ali, né? Nosso designer, nosso artista, né? Um salve todo mundo que é do coletivo do Critique e agora do Flow SA. Um beijo no seu coração. E nós, Gaier, vamos fazer o quê? Vamos pegar uma estradinha, né, agora? Vamos pegar uma estrada, vamos pegar uma estrada, que vai ser louco. Mais 6 horinhas de estrada, mas vale a pena. Acho que foi muito legal estar aqui. Excelente. E espero que vocês gostem também. Vamos que vamos. Fala galera, quando eu falo que o Critique tá impossível, é porque está mais que impossível. Estamos na Rio Innovation Week,
cobrindo o evento, a cobertura muito boa aqui o primeiro dia. E olha, eu critiquei, não podia ficar sem uma galera de peso. Vamos começar pelas damas aqui. Madeline Lasco, boa noite, tudo bom? Oi, boa noite, muito bom estar aqui com vocês. De volta no Critiquei, nem sabia que vocês estavam aqui. Pois é, aqui ó, a gente aparece. Chique, bem, chique demais. Pois é, e estamos também aqui com um caceta de peso aqui, ó, Cláudio Manuel. Alô, alô, beleza? E aí, ó, bem-vindo ao Critiquei. A gente fala muito de negócios, carreira, mas aqui a gente tem aqui um misto aqui, ó, humorista, jornalista, escritores, isso aqui é fantástico, hein, ó. Tá, não, tá bem. Porque jornalista não pode gostar de negócio, carreira? Você claro que gosta. Lá na empresa, na Gol Mil, é de tech, de lifelong learning. A gente está expandindo, a gente fala de governança para você, que está em todos os níveis da administração. Tem os nossos masters, agora tem os cursos mais curtos também para a galera que quer fazer várias especializações. Para entrar no conselho. Para entrar no conselho, para virar conselheiro. Tem gente que quer virar conselheiro, tem gente que ainda está numa fase, vamos dizer, de aconselhamento, para ver como se posiciona. Tem empresa que está em busca de saber assim, o que, que um conselho faria pela minha empresa? Eu posso ter um conselho? Eu posso ter... Tem empresa que já é média e o cara não sabe que pode ter um conselho, como é que funciona, o que, que faria por ele, o que, que muda no negócio dele. Muita gente tem essa dúvida. O cara tá lá 30 anos, eu fundei aqui, eu com meu irmão, meu pai, não sei o quê, trouxemos a empresa até aqui. Pra que que eu vou ter um conselheiro? É. Ele não sabe o quanto que vai ajudar ele. É uma experiência, uma visão de fora, né? Ou um olhar. E as startups estão precisando, porque são muitas e não acha gente talentosa o tempo todo aí do mercado que pode aconselhar. Então, muito bom, baita iniciativa. Né? É, lá a gente tem o pessoal que está se especializando em conselheiro de inovação, de governança, conselheiro social. Tem turma saindo toda hora. GoNew.com. Ô, Claudio, aí na época do caceta, vocês tinham conselheiros ou desaconselhavam? Cara, não tínhamos assim. Tínhamos colaboradores, né? Tínhamos equipe. Tudo isso aí é indústria. Indústria é time, né? A gente teve sempre esse viés, assim, digamos, mais cartesiano, mais de organização, né? Porque... Primeiro que a gente, quatro de nós, viemos da engenharia, né? Então, que medo. É, já começa daí. Então, segunda coisa também, que quando você entra, que a gente chegou no mainstream, né? E como a gente chegou numa escala de produção de programa semanal, onde a gente era redação e elenco, você tem que ser tudo meio muito organizado, né? Então, dentro dessa coisa que as pessoas têm uma imagem do humor, né? Para uma coisa meio anárquica, a anarquia, né? Ela está na surpresa do texto, na irresponsabilidade, digamos assim, com o conteúdo. Mas para você produzir toda semana competitivamente, ou você está na indústria ou você perece. A gente ficou 20 anos no ar, líder da emissora líder. Você fala assim, sem duas coisas fundamentais e muito depreciadas, nada funciona, que é rotina e estresse. Então, as duas coisas você tem que assimilar, incorporar e tocar a bola para frente. Então, a gente sempre viu um pouco também o nosso negócio, como um empreendimento mesmo, entendeu? Então, a gente sempre teve divisão de trabalho muito organizada. A gente chamava assim, por exemplo, nós éramos sete, né? Então, nós tínhamos os ministros, né, que tinham suas pastas. Então, quem cuidava da parte editorial, livros, parte de internet, parte... Eu cuidava dos negócios com a televisão. Eu tinha quem cuidava das partes, digamos assim, de paginação gráfica, visual da gente. Sim, era importante. O Sunda, que era que organizava, que era o Ministério do Ócio e Lazer, que organizava exatamente as folgas, as voadas que a gente, no meio do ano, a gente sempre também tinha uma pausa para cada um, então tinha essa organização. Quer dizer, a coisa era bem mais estratificada e organizada do que se imagina. E olha, curioso, lá na GoNew, que é essa empresa que sou sócio, eu levei o Cláudio, porque a gente tem aquela coisa de construção coletiva de saberes. Legal. Aliás, as empresas podiam abrir o olho para esse talento. Como Cláudio, um think tank. É, foi lá falar para o nosso staff todo
sobre como que eles faziam a construção coletiva daquele produto final. Legal. E como que... E é uma coisa que pra gente serviu pra muita coisa, deu muito insight em vários setores, porque o Cláudio consegue explicar isso de uma forma empresarial. As pessoas pensam que o humor é genialidade, sim, é o cara ser muito engraçado, mas ele é, antes de tudo, disciplina, rotina, conhecimento do seu público. Tem uma estrutura, lógico. É, conhecimento do que faz aquele grupo exatamente forte. Então, assim, o que que aqui tá bom, o que que tá sobrando, o que que tá faltando. Aliás, várias mudanças por lá tivemos desde que eu... Mas foi sensacional a fala do Cláudio para o staff. São seus ouvidos. Sensacional. Não, mas tem um negócio que também que as pessoas, assim... É, tendem a não prestar muita atenção, até porque tem uma certa confusão da questão da criação artística. E, por exemplo, é diferente, por exemplo, um pintor de quem está no audiovisual. Entendeu? O audiovisual, basicamente, ele é indústria. Entendeu? Então, e na nossa experiência, né, que foi justamente programa na Globo, essa coisa toda, o que foi bastante intuitivo, mas também foi muito assim adquirido com a experiência. Essa ideia de que é o time, entendeu? Se você precisa... Por que que a gente foi muito bom, modéstia à parte? Porque o time era muito bom, entendeu? Então você tinha um time que foi juntado pela vida, não foi juntado por nenhuma corporação, a gente já veio, a gente já entrou turma, mas a gente tinha essa percepção de organização dentro da gente. E a gente tinha uma admiração, por exemplo, a gente nunca teve esse choque, por exemplo, de criação com produção. Essa coisa assim, que a produção está para tolher a criação, então você pensa livre e depois chega a realidade e te adequa ou te tolhe. A gente sempre escreveu para ser produzido. Então a gente sempre teve a questão da viabilização muito séria. Então assim, não adianta você escrever algo que não vai ser impossível de ser realizado. Então isso tudo... caminha também então, do produto, né? do produto final. E tem uma coisa também que eu acho que é interessante para alguns tipos de empreendimentos ou de empresa, que é a ideia do coletivo criativo não hierárquico. Eu acho que quando você consegue juntar em alguns níveis de decisão essa coisa não hierárquica, onde se pode livremente jogar o que vem à cabeça e receber a crítica por isso e também criticar. Legal. Isso, eu acho que isso dá uma base de coletiva de criação imbatível. Quando você não tem dentro da coisa do brainstorm, você tem essa coisa que é um tanto mais plana e, e anárquica, até onde você pode xingar e ser xingado, eu acho isso, para quem está lidando com criação, é fundamental. É sensacional isso que está falando. E a gente percebe que em ambientes de empresa ágeis, esse é um formato, e nem é tão atual. Poucas empresas no mundo adotaram estruturas que não são super hierárquicas. Né? Acho que a gente teve até um episódio, a galera deve lembrar, do Pelais, que foi. Ele falou que trabalhou numa empresa americana, que são super hierárquicos, mas uma empresa que não era hierárquica. Então, ele falava que justamente isso, que dava para ter um ambiente de inovação, um ambiente mais participativo. Às vezes, na divisão do trabalho, a gente tenta alocar as pessoas pela habilidade, onde elas são melhores. Mas, às vezes, ela vai despertando, as pessoas vão despertando outros interesses, curiosidades, e elas conseguem contribuir de forma mais ampla. Quando ela entende onde o coletivo, né, qual que é a entrega final, qual que é o principal resultado, ela colabora, não forma aquele famoso silo, né, aquela área, não toca no meu queijo, isso aqui sou eu, e aí gera briga, um não fala com o outro, que é muito comum em empresa hierárquica. E também é comum as pessoas confundirem a questão do coletivo não hierárquico com o assembleísmo, com a coisa que não tem fim. Né? Não, tem fim. A coisa tem um objetivo. Por exemplo, a gente tinha reunião onde os sete estavam ali para, tipo, o que vamos fazer, né? O que vamos fazer, como vamos fazer melhor, isso aqui. Depois isso tudo era dividido em grupos, duplas, triplas, que iam fazer. Eu
tinha a responsabilidade de ser o redator final em cima desse trabalho. Ou seja, tem um momento que eu decido, mas um momento que não pode ser só é porque eu quero e pronto, entendeu? Você tem que ter uma gestão também dessa decisão, desse querer, não só por ser político, é porque você também tem que entrar na razão do outro. Por que que aquele camarada que você confia como profissional, como você acredita na competência, está discordando tanto de você? Se ele não é burro, ele não está chegando aqui agora, ele conhece tanto quanto você. Então você também tem que entrar nessa razão, até para ter razão, até para fortalecer a sua. Legal. E quando você também chega em alguns estratos do fazer, acabou. Por exemplo, na hora de gravar, né? O diretor manda, aí não tem mais, entendeu? Aí você chega assim, você pode estar, como a gente era um coletivo de criação, até na hora de gravar você podia ter uma ideia. Na hora você chegava assim, peraí, tive uma ideia. Não é você abrir tudo de novo para coisa que não tem fim, não acaba nunca, então, senão você não entrega, entendeu? Então você tem algumas regras que para o coletivo ajuda. Por exemplo, a gente teve duas que foram bastante interessantes para a nossa durabilidade. Uma é que não tinha uma coisa meio pseudo-socialista, que quem fosse destacado, por exemplo, pelo mercado publicitário, alguém foi chamado para fazer um anúncio, aí ele era muito taxado, qualquer pessoa desse tipo. Primeiro, porque ele ia fazer outra coisa e as pessoas estariam trabalhando no lugar dele. Segundo, que ele foi chamado provavelmente por alguma coisa que foi resultado desse trabalho aqui. Então, mas o principal objetivo era não deixar alguém ficar tão mais rico que os outros. Porque, na verdade, quando alguém descola tanto, não vai virar mais tanto. É, já vira assim uma coisa mais complicada. E a outra foi que a gente nunca discutiu escalação no grupo, que a gente escrevia os textos e mandava para a produção, para o diretor. O diretor escalava. Se você não gostasse, você discutia com ele. Em 20 anos, nunca a gente aceitou a ideia, eu faria melhor isso do que você, ou você faria. Assim também a gente tirava essas discussões das pequenas mesquiarias, das legal. Vaidades. Assim. O ego baixo, né? É que não dá, não tem como tirar tudo, mas você lógico. Tirar o pequeno, o que atrapalha, que é discutir a pequena coisa, a nicharia, né? A nharia, eu acho que facilita exatamente você entregar o melhor que você pode. Sensacional, baita aula, né, galera? Aí, ó, já fica a dica ali. Às vezes você vai pegar uns aprendizados da onde? Aqui já fica a dica do Manuel. Aqui, ó, deixa eu volto já pra você, Cláudio Manuel. Ó, vamos falar um pouquinho com a Madá aqui, um pouquinho do que você falou hoje no evento. Você falou um pouco sobre os seus projetos novos também. Isso, eu tava falando no palco de Lawtech, né? Legal. Sobre fake news, desvendando a verdade por trás da desinformação. Que é um assunto que tem sido tratado de uma maneira muito simplista, muito pueril, até burra, eu diria, que é como se fake news fosse mentira. Uhum. E aí você começa toda uma construção moral em cima da mentira, porque mentira é crime, porque fake news é crime. Parece um personagem do Nelson Rodrigues. Sim. Brotando ali, né? Aquele, não é? O personagem que ele prega a virtude, tem três amantes. Uhum. Mas é isso que a gente tem visto. E existem conceitos que são mais aprofundados. Fake news não é você mentir. Se você só mentir, é todo mundo tão burro que acredita em mentira? Não. Fake news tem a ver com a necessidade de pertencer a um grupo. É isso. Com a necessidade de se sentir querido. A pessoa prefere ser feliz a ter razão. Mentiras sinceras interessam, porque eu tô aqui, tudo bem, eu vou aceitar. Tudo isso a gente tem de levar em consideração para enfrentar os casos reais de manipulação digital, porque a manipulação ela é do grupo, não é da temática em si. A temática ela é algo que une o grupo, mas a manipulação é do grupo. E por isso que eu estava falando sobre isso, porque hoje a gente tem uma tentativa de implementar legislações no Brasil que as pessoas apelidam de fake news. Você sabe, o Brasil não tem definição do que é fake news jurídica, né? Ainda não tem. Nem fake news, nem discurso de ódio, não tem. Não tem. E afeta só um pouquinho, porque olha só, todas as empresas, todo o mercado, todas as pessoas trabalham com a informação que tem, que recebem. Eu já vi muita empresa caindo em cilada de fake news, ou de narrativas ali. Uma que é muito famosa, que faz muito sucesso nas palestras que eu faço para empresa,
Porque a fake news do bom mocismo é o que executivo de empresa mais cai. Lógico. Sabe, as é o coisas... greenwashing, né? Pro lado social, né? Mas às vezes o executivo não sabe que é social washing, sabe? Exato. Não sabe. E tem uma que eu acompanhei porque eu conheço a executiva que decidiu. E é uma mulher inteligentíssima. Ela só descobriu o golpe depois. Ah, e aí? Como que foi? Sabe o criado mudo da Etna? Sei, que o criado mudo é racista? Uhum. É uma mentira do cacete, né? O Cláudio fala muito bem isso. Que servilismo faria alguém que foi violentado daquele jeito, veio num navio negreiro até aqui? Eles fugiam, matavam todo mundo. Ele ia ficar parado do lado da cama, não ia matar o cara. Lógico. E a pessoa inventou o quê? É, uma decoradora inventou numa entrevista essa origem supostamente racista do criado mudo. Pra que que ela sem faz pesquisa. Isso? Sem pesquisa. Sem pesquisa. Inventou mesmo. Foi uma peça de publicidade comemorando alguma coisa. Depois, né? Virou a publicidade. Ela deu uma entrevista em um veículo. Aí ela era decoradora só. Aí ela já virou decoradora e ativista nessa mesma matéria, porque ela não era ativista. Entendi. Então ela inventa pra quê? Pra bombar a carreira dela, que ela vira lógico. Ativista. Aí começa a reproduzir Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, o Globo, todo mundo reproduzindo a história do criado mudo racista. Uhum. Aí ela passa a ser especialista em inclusão. Aí a mesma agência que agencia ela, a especialista em inclusão, começa a atacar uma empresa dizendo que usava o nome criado mudo, a empresa é racista, contribui para o racismo estrutural, isso e isso. Puta crise, porque a agência ela tem 500 influencers, ela junta. Sim. Hoje a gente conhece isso. Na época que foi o criado mudo da Etna, uhum. que era 2019, você não sabia o que fazer. Aquela avalanche que vem, stakeholder reclamando, porque que coisa é essa, papapá. E aí a mesma agência que agencia quem tá te atacando vem assim pra você, olha... Tem a solução. E a solução era o quê? Contratar esta especialista em inclusão, a mesma da mentira, para fazer a campanha da Etna. Mas que coisa linda, mas né? Aí o que acontece? Como... A executiva que tá lá... Isso é o nome do amor, né? É, exatamente. Aí depois ela ganhou um programa na GNT, que ela tem até hoje. Ganhou um programa na TV? E é tida como ativista. Mas tudo bem, aí em efeitos práticos, o que, que ela entregou socialmente, um benefício em cima dessa, já que ela é ativista? Nada. Nada. Mas é mais ou menos que, por exemplo, eu já participei de dois treinamentos... sobre a questão de como você se deve comportar hoje corporativamente, vai desde você não poder falar mais bom dia, querida, até, mas o exemplo básico de que se dá, do que você precisa prestar atenção no que você não percebe, que para você não ser racista, mesmo você não sendo racista, mas você pode ser racista mesmo não se achando racista, o exemplo da coisa estrutural, invisível, é sempre o criado mudo. Que é fake news. E assim, e se você cair na asneira de explicar, pô, sabe o que é? Isso é fake news, porque isso, a chance de você sair como fascista é imensa. É enorme. Você pegou uma época, Cláudio, que é muito legal. Vocês foram passando por várias gerações, vocês transcenderam várias gerações ali. Mas antes disso, bem nos primórdios, bom, eu sei que você, primeiro que você é baiano, foi criado no Rio, tô errado, e, né, tentou história, se foi engenheiro como eu, não sei se parou no caminho, mas... Parei no caminho foi, todas. Lógico, aí, exatamente, aí foi, já alavancaram, e vocês beberam da água, imagino, de... A gente falou aqui, por exemplo, antes com câmeras fechadas do Pasquim, exatamente. Outras editoriais, tinham as referências gringas, imagino que um Monty Python, exatamente. Que era um grupo, né, exatamente. Grande, que fazia humor. Todos tinham um pouco de escárnio, né? Podiam falar muito bem. Eu lembro das imitações de vocês, dos nossos principais políticos, da cena que estava acontecendo no Brasil. Era uma recém-democracia. E mesmo sendo recém-democracia, tinha toda essa abertura para falar, como bem entendesse, no principal canal de comunicação no Brasil. Eu acho, na verdade, porque era uma recém-democracia que tinha. Eu acho que é mesmo, não. Acho que é, na verdade, o que acontece? Quando você tem o destampe,
né, quando você sai, tira da sala a questão da, da censura estatal, da censura prévia, da censura com certificado, que eu falo que você vem de uma época onde censor era muito conhecido. Censor era, todo mundo sabia o nome do censor. Solange Hernandes, Coriolano Nunes, que tinha o certificado de censura antes de tudo. Quando, a gente, RG, né? Quando você volta, sai para a época da, da abertura, você vai para um oposto, você vai para uma época meio de pode tudo. A Globo faz, por exemplo, que é a principal produtora de tudo no Brasil. Ela, quando perde sua principal atração, uma das, que era o Jô Soares, para o SBT, e ela vai repor essa atração, ela olha para o underground do underground do underground, entendeu? Ela contrata a gente, que era um, a gente era um jornalzinho que vendia de bar em bar depois nas bancas de jornais, o Planeta Diário, a redação. Na verdade, assim, a galera que era do Asdrubal, outra do Sultan, a galera que era dos quadrinhos de São Paulo. Então, várias cenas que estavam acontecendo por causa da abertura democrática, que a primeira coisa que surge com o governo civil é a proibição da censura. Fica proibido proibir literalmente. A gente surge para o cenário nacional, que a gente era roteirista da TV Pirata, então ninguém conhecia a gente. A gente começou a fazer shows, aí shows de música, porque a gente não queria que eles escrevessem sketch pra gente mesmo. As músicas, a banda caceta. As músicas bombaram, entendeu? A gente foi, gravou disco. A gente surge com uma música de, assim, que o refrão é mãe é mãe, paca é paca, mulher é tudo vaca, e depois surge com um refrão que era só palavrão, que eu tô tristão, tô sofrendo pra caralho, sabe? Porque é exatamente essa ideia, assim, que quem queria limite, quem queria não pode, tava na clandestinidade nesse momento, entendeu? Tava meio coibido, já tava assim. Agora, e todo mundo tava com muito baú acumulado. Eu me lembro quando a gente foi convidado para ser roteirista do TV Pirata. Aí eu falei, não, mas precisa saber se vocês sabem escrever para televisão. A gente já tinha, assim, gavetas e gavetas de coisas assim. Isso dava vídeo. Toda vez que a gente dava uma reunião, só que você não tinha ferramentas, você não tinha câmera. Todas as câmeras da época estavam na mão de uma emissora de televisão. Se você não, se você não fosse contratado por uma emissora de televisão, você ia ficar ali. Pronto, você não tinha como tornar vídeo. Vídeo era uma coisa que necessitava de um equipamento que era privilégio de muito poucos, muitos poucos. Essa democracia da ferramenta, né, que você hoje está num telefone, você filma em 4K, em HD, o diabo que seja, é muito recente, mas ela também ela sucede outras revoluções que, por exemplo, mudam muito a questão da relação do público com o conteúdo que ele só recebia. Primeiro, vamos lá, o conteúdo vinha através de uma coisa chamada grade, que só você pensar em grade já pensa uma coisa meio medieval, sei lá, que a gente chegava terça-feira, toda durama, outro programa, né, tal, aquela coisa organizada daquele jeito. Estúdio preparado. A segunda coisa, se você pensa o TV Pirata, que é de 1989, assim, 88, na verdade. Você chega no TV Pirata, era uma galera, todo mundo era ali, era progressista, todo mundo era de vanguarda, todo mundo veio de lugares bacanas, um elenco, Regina Casé, não sei o quê, Marco Nanini, Luiz Fernando Guimarães, você pega na redação Luiz Fernando Veríssimo, Miguel Falabella, assim, o TV Pirata é lotado de blackface. Lotado de blackface. Assim, por quê? Porque ninguém discutia isso, ninguém sabia disso, não ninguém pensava, tinha notícia disso. Isso, essa era uma discussão talvez nos Estados Unidos, aqui não tinha chegado. Várias outras discussões, além de a gente não ter, se alguém tivesse e se alguém ficasse muito chateado com qualquer coisa, ele teria que ir no correio. A primeira coisa, você for dar uma piada terça-feira, o cara não gostou daquela piada, o cara tem que escrever a carta. Na quarta-feira ele acordar, ir no correio, pegar uma fila, selar a carta, botar, e a gente ia receber essa crítica ou esse feedback, sei lá quando recebia, não sei quanto tempo depois, já, não sei quantos programas já tinham passado. Quando o feedback fica instantâneo, imediato, automático, robótico, o diabo que a gente conhece hoje, tem uma lei, que várias leis vão para o espaço. A primeira, que era a liberdade de expressão, ela é inversamente proporcional ao tamanho da plateia. Quanto menos gente, mais você pode. Isso acaba porque
o tamanho da plateia não importa mais, porque tudo é transmitido. Você, como você acaba também as distinções entre passado, presente, público e privado, erro e crime, tudo isso muda exatamente com esse ferramental que está ao alcance das pessoas, que ao mesmo tempo é maravilhoso, porque dá toda essa possibilidade, toda essa democracia, inclusive também do linchamento. Também ficou muito mais fácil você linchar e ser linchado com esse... Né, que veio do circo romano, né? Começou com leão e cristal. Leão e cristal. E atire aos animais, às vezes. Atire aos animais, é isso. Então você tem essa coisa que começa... A gente passou por várias gerações, eu falo isso, tem muita coisa nova para quem é novo, quanto mais para gente, que não é novo, entendeu assim? E você tem nessa mudança, assim, nessa velocidade das ferramentas, que obviamente ainda está no início, a gente está vendo quanta coisa que existia já não existe mais e quando a coisa ainda vai existir. Há quantos meses atrás ninguém falava de chat GPT? É verdade. Foi anteontem que surgiu. E hoje você já vê coisas assim assombrosas. Você viu ontem uma entrevista com o Zuckerberg, com um camarada no... Com a realidade virtual, você viu? Pelo óculos, né? Pelo óculos, assim, isso. Pô, impressionante. Aqui, bom, mas esse é o futuro mesmo. Aliás, teve um episódio presente, muito, né, bom no Ciência Sem Fim, e não critiquei, a gente falou disso ali com o Bruno Pato e com o Kenão ali sobre realidade virtual, as pessoas vão se comunicar. Será que vão ser censuradas também? Não tem como? Vão censurar a ligação direta? Ah, vão dar um jeito... Censurar, o pior jeito de censurar é a autocensura. É você constranger a pessoa a ponto dela ter medo de abrir a boca. E o medo, ele é irracional. E às vezes ele é paralisante. Tem gente que paralisa, literalmente paralisa fisicamente de medo. E a gente vive um ambiente hoje, as pessoas falam de liberdade de expressão, uma coisa que eu ouço muito, que a nossa sociedade incorporou algo que sempre foi elitista e maléfico, que é corrigir a pessoa que você acha que é mais simples. Então existe, por exemplo, não é todas, é todes. Putz. Não pode falar criado mudo, você tem que falar uma palavra que eu inventei, mesa de cabeceira. Não, você não pode falar denegrir, que é racista. É mentira também. É. Inventa-se um rol de palavras para que você possa corrigir aquela pessoa em público. Então a pessoa vem te contar uma coisa que aconteceu com ela, que ela tá preocupada, ela tá pondo aquilo para fora, ou ela tá fazendo uma argumentação, não, porque isso assim tá denegrindo. Opa! Denegrir não. O que você faz? Você interrompe o raciocínio da pessoa, interdita o raciocínio para pegar uma palavra, mudar de assunto, trazer atenção para você. Você tira o foco da pessoa. Não, porque ela... Foda-se o que ela falou. Eu que sou bambambam e eu estou explicando para a pessoa que a pessoa fala errado. Mas você não está nem fazer? Só explicando, você também está, às vezes, está demonizando essa pessoa. Porque, exato. Porque se você falou denegrir, você já é um provável racista, entendeu? Independente que denegrir é uma palavra latina que existe 2000 anos antes do qualquer Sim. coisa. Entendeu? Não, e aí assim, você vai nascer. Mas não isso vai se fazia sempre antes, por exemplo. Você lembra do povo que nos anos 70, 80 ficava zoando o pobre que falava tauba? Uhum. Aliás, toda a construção Sim. da obra do Adoniran Barbosa é em cima dessas diferenças que existiam entre as pessoas letradas e não letradas, que eram muito gritantes antes da universalização do ensino público, e essa elite zoava o pobre. É a mesma elite fazendo o mesmo esporte macabro de fingir que é mais sabida. Só que agora, como não é mais socialmente aceito você botar na cara que você zoa pobre, que você odeia pobre, você finge que é para incluir. Tem estudos de 20 anos de programas de inclusão, de 800 programas de universidades norte-americanas durante 20 anos. Uhum. Os programas que foram centrados em lista de palavra proibida, reconhecer privilégio e minimizar microagressões, eles tiveram como resultado final uma inclusão pior do que nas universidades que não teve nenhum programa. Ou seja, não é só psicologicamente para a elite continuar fazendo o mesmo esporte de espezinhar os outros e fingindo superior. É como resultado. Quando você implementa o controle de palavra, você segrega, você não inclui. Eu só complementando com você, que é especialista nisso, acho que tem duas coisas, uma do lado que você fala. É obviamente extremamente elitista num país onde você tem toda uma dificuldade de
qualidade de ensino, de resultado de ensino, você, eu brinco que você não sabe direito se a primeira do plural é é nós ou a gente somos, entendeu? Você ficar discutindo linguagem neutra, entendeu? Uhum. Então isso já é muito excludente. Só que você ainda tem um agravante nisso, porque você tem uma elite cultural que se autoproclama progressista e basicamente isso, que ela é profundamente anti-americana, mas ela importa tudo, entendeu? Dos Estados Unidos. E quando você vê uma discussão de linguagem neutra lá, você chega a uma discussão qualquer, mas uma discussão basicamente pronomial. Qual é o meu pronome? Qual é o seu pronome? Her, she, they, them. A questão de no, do nosso idioma e de outros idiomas latinos, que você, o gênero está para tudo que é lá. Você tem a casa, o atrasado, a atrasada, está no particípio, está no adjetivo, está no... Você não tem welcome, welcoma, entendeu? Você tem... Aqui tem bem-vindo. Sim. E bem-vinda. Por isso você tem que falar bem-vindes. Aí vira todo mundo mussum. Que fica bem-vindos, queridos, não sei o quê, porque fica ridículo, como aquela moça do ministério, agora que foi demitida, que ela chega assim, tudo branco, safade, tudo pauliste, porque ela acha que tem o paulista e o paulista, entendeu? O paulista, o paulista já é neutro, entendeu? Assim, então fica, mas fica coisa risível, cabe no campo do ridículo, porque exatamente o nosso idioma, ele não está preparado para essa discussão. Ele vem, então você trazer essa discussão de fora para dentro do idioma, você está criando um outro idioma. A própria todos, né? Todos, vira, o todos era, vem do latim todum, né? Que não, vem, tem... não, como essa, várias discussões também dessa interdição, também assim, você não pode falar mais doméstica, porque doméstica vem de domesticada, não, doméstico vem de domus, do casa, então é que nem embarque doméstico, não é embarque de pessoas domesticadas, tem pessoas, é embarque doméstico, então assim, então vira várias coisas que o são elevador ridículas. De serviço. Mas isso serve também pro negócio que a Madalena tá falando, assim, primeiro que você joga cartas, é um truco que você não sabe qual é a regra, então assim, a pessoa te interdita, você fala uma palavra que não pode, mas aonde é que não pode? Onde foi publicado que não pode? Aonde está escrito que isso não se fala? Aí você é cancelado para o negócio e então, de novo. Não, você cometeu um deslize, mas aquele deslize virou erro grave, aquele erro grave virou crime, aquele crime virou um crime imperdoável. Então você tem desde a morte da misericórdia até a total não distinção do que é erro e crime, com leis que ninguém sabe onde são feitas, onde são promulgadas, não são consensualizadas. Com lei, tem debate, não, né? Não tem nada. É lei surpresinha. É justamente. É lei surpresinha. Entendeu? É isso. Aí você vai numa palestra que a pessoa fala do racismo estrutural e fala do criado mudo. Você sabe que aquilo é uma estupidez completa, mas aí de você, se você falar. Isso é aureliano pra caramba. Isso é nove língua. Isso é aquela coisa, duas patas bom, quatro patas bom, duas patas ruim. Que é toda uma coisa de uma distopia nossa de cada dia. Entendeu? Você tem essa coisa que eu tô falando. Você hoje se pensa se você vai falar ou não de fulano. Pensa se você vai aceitar ou não um convite de alguém para falar, porque você pode pegar uma peixa qualquer. E várias coisas desse tipo. Isso não é bom. Não é bom. Eu ia falar um negócio, mas me deu um branco. Então, né? Porque normalmente se atribui tudo que para de judiar disso. Mas aí talvez tenha a sua lógica aí, né? Pode. Mas você atribui a coisa negativa. Eu acho que desloca a história das palavras, a etimologia. A etimologia é um estudo. A palavra ter origem racista não quer dizer que você usar, você está sendo racista. Legal. E você pode usar uma palavra que foi o anjo Gabriel que criou quando ele disse a Maria que Jesus viria para praticar um ato de racismo. Aí, com uma palavra vem do anjo Gabriel, opa, então eu não sou racista. Essa confusão conceitual... O lastro do... Isso é coisa de gente preguiçosa. É uma confusão conceitual para atribuir uma intenção que o outro não tem. Porque aí você queima ele. Para fazer o quê? Concorrência desleal. Entendi. A moça que inventa a origem racista do negócio ganhou um programa na GNT por mérito
ou porque ela fez esse fuá e ninguém sabe o que fazer com ela? Ah, e a gente podia ficar, ó... Né? Essas pessoas estão dando essas palestras em empresa, mequetrefe, gente picareta. Vocês parem de pôr picareta dentro de empresa, porque não é aquele picareta do bem. Esse picareta é o que vai trazer divisionismo, é o que vai atentar contra a natureza do seu negócio. Exato. É o que vai aumentar na sociedade a permissividade com pessoas que destroem negócios construídos ao longo de décadas para fazer concorrência desleal, porque ele queima um humorista para quê? Para pôr no lugar o dele. A galera já percebeu. Então, assim, essa coisa da inclusão forçada, por exemplo, disso das palavras, do todes, por que eu implico tanto? Porque, além de ser terraplanismo, é coisa de gente preguiçosa. Primeiro que, quem falou que você tirar o gênero da palavra diminui o preconceito? Chinês não tem gênero, em nada. Lá tem menos preconceito contra mulheres, contra gays? Não tem. Então, assim, já tá a prova, cabal, que isso não tem nada a ver com nada. Não, e a pessoa fala, não, mas eu quero acreditar. Ok, eu quero acreditar em tarô, eu quero acreditar em runas. Sim. Beleza, você vai obrigar todo mundo que entra na sua empresa a tirar o tarô pra ver se isso é legal? É legal que dentro da lei? Mas desculpa, mas interrupting, mas eu não acho que é só preguiça, eu acho que tem má intenção. Eu acho que a ideia é muito mais, que a preguiça não explica tanto. Que as pessoas, primeiro que você, ao criar certos códigos, você já cria também essa coisa do pertencimento que você está falando, dessa carteirinha. Quem fala certo está do lado certo, quem fala errado está do lado errado. Só que o falar certo e o lado errado é cheio de armadilhinha. Que você falou certo, mas ei, agora tá falando errado. Aí agora mudou. Ah, pegamos mais uma, entendeu? E fora que você também tem várias coisas que são trazidas para a linguagem que não só denotam preguiça e má fé, como também um profundo preconceito. Quando você, se eu vi outro dia, me passaram um Twitter de uma moça ativista falando que é um absurdo que ela foi na casa de não sei quem, ativista racial, e que a pessoa tinha tapetes pretos. Aí como é que você pisa na sua própria cor? Ah, não. Que coisa mais racista que isso? Nossa. Você achar que uma pessoa é uma cor. Então, assim, a ideia do Martin Luther King, que é o utilitarismo até. Eu quero um dia que ninguém se porte com a cor da pele, inverte para ser o dia que a coisa que mais importa é a cor da pele, e não só a cor da pele, a cor. Porque se você tiver um objeto preto, ou seja, é uma pessoa, é uma história de dor, entendeu? Tem. Então tem várias maluquices desse tipo que passam despercebidas. Você ouviu, essa mesma pessoa, a discussão começou, já tem um tempo que botaram totalmente todo mundo ativista e botaram a família do Gil, do Gilberto Gil, toda seu clã, Gil. Aí começa a falar a tristeza que era ver um dos grandes ídolos da cultura afro-brasileira, o diabo que você, na sua própria família, sendo visto um processo de embranquecimento. Isso é, pra mim, a coisa mais nazista que existe. É uma eugenia. Primeiro, no... Ao contrário, a ideia de você estar jogando na família do camarada é uma culpabilização, ele não casou por amor, não sei o quê. E também uma burrice genética, que é uma vez... Desde que você está sendo, digamos assim, embranquecido, alguém está sendo empretecido, porque não, é uma troca de gente. E, gente, né? No Brasil é o que mais... Não, é isso, mas é 50% de gente, exato. Cada um. Então não tem esse tipo de coisa. E aí cai em outros tipos de embarreiramento do debate, que é tipo assim, não, a pessoa usou frases racistas, coisas racistas. Não, mas não pode, porque não existe racismo reverso. Então, assim, já que não existe racismo reverso, eu posso ser racista, entendeu? O negócio não existe, entendeu? Então você cai nessa coisa, várias ciladas, assim, como é que eu falo, conceituais, que na ideia é assim, primeiro que as pessoas confundem racismo com racista. O racismo, você não precisa de uma pedofilia estrutural para existir o pedófilo. Lógico. Entendeu? Você tem um arcabouço de leis que foi desmontando um racismo legal, entendeu? Para ele virar, digamos assim, o tal do sistêmico, estrutural e invisível. Agora, o racista é um ato de livre-arbítrio. Qualquer um pode ser escroto. É o camarada só decidir, a partir de agora, eu vou discriminar as pessoas pela cor da pele dela. Pode ser chinês com japonês, pode ser tutsi com tu, que às vezes não é nem a cor da pele, entendeu? Uhum. Pode ser armênio com turco, pode ser branco com preto, preto com branco. É uma escolha, entendeu? Quase. Uma escolha estranha, perversa, ruim, demodé,
mas que ninguém precisa ter uma sociedade obrigando ninguém a falar branco e safade, entendeu? Você Exato. Fala por conta própria. Ele falou agora dos Tutsis e dos Hutus, para quem não conhece, foi o genocídio de Ruanda. Os Tutsis eram os privilegiados socialmente, negros, privilegiados pelo colonizador branco. Os Hutus se revoltaram contra eles. Exato. Primeiro eles fizeram o genocídio matando todos os Tutsis e depois matando os Hutus que não matavam Tutsis. Nossa. Sabe como que eles começaram o discurso para que a sociedade chegasse nisso nas rádios? Os Tutsis têm de reconhecer seu privilégio. Você está aceitando gente na sua empresa que dá cursinho de reconheça seu privilégio? Você vai chegar onde? Vai fazer a mesma coisa, vai chegar em outro lugar? É. O povo do vocabulário todes. Se esse povo fosse, se importasse com isso e não fosse preguiçoso, eles não estavam fazendo um novo acordo ortográfico? Lógico. É. Eles não estão por quê? Porque eles não gostam dos países africanos? Vai falar isso em Angola? Vai falar todes em Moçambique, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe? Porque eu quero ver, eu vou junto até ver. Onde as pessoas têm problemas reais e têm tradições, essa espécie de maluquice de moleque mimado é colocada no seu devido lugar. Em Angola, eles falam assim, isso é coisa dos príncipes. E o cara que é príncipe, ele fala pra você, ah, não, isso aí eu não vou fazer, porque eu sou príncipe. Aqui, mas o é cara que é príncipe é que quer brincar que ele é assim, trabalhador, isso, entendeu? Isso tudo só existe com geladeira cheia. É, isso aí isso só é. Existe com geladeira cheia. Você esvaziou a geladeira, acabou, Sussu. Acabou. Quem não, paga boleto não tá nessa aí, entendeu? Então eu acho que isso aqui, esse é um momento, acho crítico para as empresas repensarem a questão da governança social. Porque as empresas estão contribuindo para esse cenário de divisionismo, de fake news e de autoritarismo, sem saber, porque foram enganadas. Estão pagando chantagem também. Estão pagando chantagem, estão sendo chantageadas, colocadas na parede, e é uma hora de unir, entendeu? No que é o propósito do negócio, quem é que realmente constrói, quem é que está ajudando o Brasil. E as empresas se unirem em torno dessas pessoas. Se mapear correto os stakeholders, vai chegar lá. Exatamente. É um bom ponto, né? O G de governança tá aí para isso, não é? Eles focam muito no E e no S. Gente, eu sei que a Madeleine tem que pegar um voo. O Borg já está desesperado dando piruetas mortais aqui. Mas eu agradeço, Cláudio Manuel, Madeleine Lasco. Foi ótimo. Adorei também o papo com vocês. Se vocês quiserem ficar, se vocês, eu sei que tem voo, mas se Cláudio quiser ficar aqui com a gente aqui, ó, é maravilha, a gente fica, fecha as câmeras, continua o papo que tá excelente. Galera, vocês estão vendo a cobertura aqui do Critique durante a Rio Innovation Week. Vocês estão vendo essa telinha aqui, ó, tem novidade, dia 5. Fique esperto, hein, ó, tá chegando e vocês vão ver, Borga tá levantando. Ah, sim, por favor, deixa o arroba de vocês, quem quiser ouvir mais sobre o assunto, saber de vocês. Cara, como estão nas redes sociais? Eu sou C. Manuel no Instagram, eu sou pouquíssimo de rede social, cara, mas eu, arroba C. Manuel, C de Cláudio, Manuel de Manuel. Legal. E eu, arroba Madeleine Laxco, L-A-C-S-K-O. Quero dizer que estou muito feliz de estar aqui, ver legal. O patrocínio do CEE. Que legal. Meu tio mais querido fundou o CEE, que professor legal. Vitório Palmieri. Salve. Eu vi esse sonho começar nos anos 70 e para mim é até emocionante ver entrar na era do podcast justo no Flow, que é o maior do Brasil nesse ramo, né? É isso então aí. Eu fico muito feliz. A gente tá com uma baita parceria, eles foram ali, um salve pro Dib, né, superintendente, teve uma visão muito legal de se conectar com o público jovem, eles estavam muito descolados, aceleraram isso e viram no Critique, um dos programas aqui Sim. que a gente fala de carreira, de negócio, de empresa, do universo do trabalho, como um bom apoio para eles nessa modernização e aguardem, hein, ó, tem muita coisa que a gente vai fazer junto com o CIE dentro da nossa grade de programa. Ação. Aguardem, dia 5 tá chegando. Novamente, obrigado. Um bom retorno para São Paulo. Você fica aqui no Rio, né? A gente vai aproveitar. Eu acho que eu venho todo dia aí. Então tá ótimo. Já pode colar aqui, vai virar a base aqui. Tá ótimo. Galera, muito obrigado novamente. Falou. Até a próxima. Sigo na cobertura aqui do Critique dentro do Rio Innovation Week. Salve, galera! Olha só aqui na Rio Innovation Week, maior evento de tecnologia e inovação da América Latina. As personalidades vão
passando aqui no Critique, no nosso estúdio, dentro do evento. A gente vai conversar um pouquinho com ela, que vocês já conhecem, já tivemos a presença, a ilustre presença dentro do Critique. Sara Andrade, bem-vinda novamente. Obrigada, tô me sentindo em casa. Legal, já. Legal, maravilhosa amei. Aqui, ó, que bom. Eu tinha que como passar no evento e não passar aqui pra falar com você, né? Que legal, e a gente tá trazendo um pouco da experiência aqui do evento pra galera que tá assistindo, nem todo mundo conseguiu vir ao Rio prestigiar o evento. Conta um pouquinho do que você falou, você acabou de palestrar, já laçamos a Sara. Acabei de sair, tem 5 de sair do palco e vim pra cá direto. Você falou sobre autenticidade. Isso, a coragem de ser autêntico. Que legal. Cara, hoje eu gostei muito, o público tava super engajado, muito animado. E olha que a gente tá aqui, a gente tá comentando aqui, tá quente, o calor. Era na hora do almoço, eu falei, ah, será que vai, a galera vai estar animada? Gente, eu amei a energia de todo o evento, como as pessoas estão realmente querendo aprender, querendo evoluir, isso é muito legal. Que legal. O evento tá de parabéns. Tá irado. Aqui, galera, vocês estão vendo atrás de mim. Olha que paisagem maravilhosa. Vocês estão vendo a ponte Rio-Niterói. Aqui vai escurecendo, as luzes vão subindo. Depois a gente mostra nas nossas redes sociais. Vai entrar lá no Instagram, vocês vão ver a galera que tá do lado de fora aqui, curtindo, prestigiando a Sara. Você tem uma legião de fãs, hein? Vieram Sim, assistir, gente, tua palestra também. Eles me aguentam, mas estão me aguentando ainda, você acredita? Tem hora que eu fico assim, gente, já estão 2 anos, quase 3 anos já me aguentando, tá vendo? Caramba, parabéns. Mas tenho muito orgulho deles. Eles que me ajudam, acho que, diariamente a conseguir, sabe, a continuar e a não desistir. Porque a gente sabe que essa vida aí, figura pública, às vezes dá aqueles altos e baixos. E eu acho que é essa galera que mais me motiva, sabe, no dia a dia, assim, a correr atrás das coisas e ter esse propósito de trazer mais conhecimento e motivar mais as pessoas. Acho que eles são, pra mim, meu combustível, assim. Maravilhoso. E se eles te seguem, provavelmente é porque você consegue ter muita coragem pra ser autêntica. Fala um pouquinho aí, então dá um spoiler pra galera. Então, um pouco das principais mensagens ali, das principais mensagens que você passou pra galera. Eu trouxe muito esse tema hoje ali na minha palestra, porque eu vim de eu tô há uns 10 meses que eu tô num processo de mudança de posicionamento na internet, e eu quis trazer pras pessoas, mostrar esse lado, porque às vezes a gente faz toda uma programação, um cronograma com a equipe por trás, e às vezes não quer mostrar pras pessoas as dificuldades que a gente tem por trás disso. E eu por um bom tempo, depois de sair do reality, eu fui muito me encaixando onde as pessoas achavam que era o personagem que a Sara devia ter na internet, sabe? Pra likes, pra engajamento, o que é que vende mais, o que é o público quer ver. E eu, por um bom tempo, fui me enxergando de um personagem, esquecendo quem era a Sara de verdade. Interessante. E aí, de 10 meses pra cá, foi quando eu resolvi ter essa coragem de assumir quem eu era. E mesmo com os medos e as inseguranças, eu consegui ir mudando aos pouquinhos meu posicionamento na internet. Quer falar um pouco mais de novo sobre marketing, empreendedorismo? Quem era a Sara de antes do reality, né? E deixar de ser apenas uma influenciadora que mostra o que eu comi no café da manhã, ou o que é o meu dia a dia, com quem eu tô saindo, quem são meus amigos. Então, eu, de fato, teve uma fase da minha vida ali, esse pós-reality, que me deu aquele estalo, tipo assim, e aí? Eu tô influenciando o quê? Influenciando o que é de produtivo na vida das pessoas? Então, desse meio tempo de lá pra cá, isso acho que foi... Ó, tem 3 anos, quase 3 anos que eu saí do programa. Esse meu estalo começou de 6 a 10 meses que eu saí do programa. Tentei algumas vezes começar e desistia, porque você começa e aí começa a perder seguidor, começa a perder engajamento, e pra quem vive disso, você começa a ficar desesperado. É verdade. E você fica, cara, acho que eu tô fazendo uma coisa errada. Você entra no algoritmo da plataforma. Exatamente. Né? Aí eu desistia no meio do caminho, voltava de novo a fazer as coisas de sempre, que era o que tava dando engajamento. E aí, por diversas vezes, eu começava a desistir. E aí, desde janeiro, que eu falei, cara, eu não vou desistir mais, eu vou conseguir assumir quem é a Sara, porque eu comecei a ficar mal, comecei a entrar em quadro de depressão, ansiedade, crise de pânico, coisas que, assim, que eu nunca tive na minha vida inteira, porque eu não tava me enxergando, eu me olhava no espelho e não reconhecia a Sara, não tava deixando de ser quem eu fui por 29 anos antes de entrar num reality. Então, eu fiquei meio... Sabe aquela crise de identidade? E aí eu consegui, acho desde janeiro que eu tô nesse processo. E é até uma coisa que eu trouxe pras pessoas hoje na palestra, que eu dividi com eles, que o mais legal, assim, é difícil, no começo você perde muita gente. No início eu perdia de 20 a 30 mil seguidores por dia. Caramba! Porque eu parei de falar dos assuntos que as pessoas queriam ver, né? É o famoso, está derretendo. Imagina meu desespero. Os seguidores caindo, fui cancelada. E aí dava um desespero, porque assim, eu falei, gente, é melhor voltar a fazer o que era antes. Eles gostam de polêmica, eles gostam de parar de fofoca. É melhor parar de querer falar sobre assuntos inteligentes na internet. Você sabe que eu vi esses tempos, tem até uma técnica, ouvi de um cara, o famoso 6Cs. Se você não... 6Cs. Você tem que postar a sua casa, o seu carro, o seu cônjuge, as suas crianças, o seu cachorro e o que você tá comendo. Então imagina ficar vivendo em cima disso. Eu sou dessa daí que eu sou contra esse posicionamento. Não sei quem foi que falou, desculpa. Pois é, mas é tipo uma fórmula pro pessoal ir. Eu acho uma besteira. Como eu vim de um reality, as pessoas estavam acostumadas a me ver 24 horas por dia, né? É verdade. Então eles queriam continuar me vendo 24 horas. Então a galera queria que eu mostrasse tudo. E eu comecei a ficar muito mal por causa disso. Então, eu vim de multinacional, eu vim de um lugar
Você contou no Critique. Então, que era escritório, que era outro tipo de negócio. De repente eu me vejo mostrando a minha vida, que nem você falou, meu cachorro, meu namorado, meu não sei o que. Gente, eu não tinha maturidade, eu acho, emocional pra isso. E aí eu comecei a ficar mal. E aí foi quando eu falei, não, agora se der certo ou não, mas acontecer, eu voltar pra casa da minha mãe. E eu falar, mãe, voltei, deu tudo errado. Mas eu falei, cara, eu vou ter a coragem de fazer isso, de assumir quem eu sou. E aí tem 10 meses que eu voltei a ser a Sara de antes, voltei a falar dos assuntos que eu sempre falei, voltei a estudar sobre os assuntos que eu sempre estudei. Então tô reconquistando essa galera. E foi o que eu comentei com eles hoje, foi que o mais legal foi quando eu tive o primeiro Reels, que foi um Reels de um corte de palestra minha, que ele viralizou, que era um assunto sobre empreendedorismo. Quando você vê um post seu, que é pessoas que não te conhecem, não tem ideia de quem eu era, nunca assisti um reality show, não sabiam que era a Sara, não me seguiam, repostando aquilo e aquilo viralizando na internet. E aí foi um dia que eu lembro que em menos de 24 horas eu ganhei 100 mil seguidores, assim. Falei, caramba, tô indo pro lado certo. É sobre isso, eu tô conseguindo reconquistar essa galera de novo. Tá saindo gente, mas tá entrando gente nova. Então foi essa coragem que eu tive e essa felicidade de ver que tava dando certo. E a cada dia que passa, mais eu tenho tendo mais essa confirmação. E isso é muito bom. E a tua essência, né? Muito, dá muito mais vigor, vontade de trabalhar naquilo que você quer expressar. As coisas que você quer passar pras pessoas diretamente. Não um lado que pode até ser seu, mas talvez seja só a casca de algo muito mais profundo. Exatamente. Eu sou uma pessoa que eu faço muita piada, falo muita besteira, adoro. Só que eu tinha que falar isso na internet. Você vai falar piada, vai falar um negócio besteira, você não vai lembrar de pegar o celular pra filmar. Pelo menos eu não. E aí eu tinha que falar, aí o povo, faz de novo, que ficou legal, tem que mostrar isso. Eu falava, mas... Mas já perdeu o ganho. Aí não vai ter a mesma graça, gente. Aí já não sou eu. Então quando eu sou, eu falo muita merda, adoro aquela boca de sacola que fala muita besteira na internet, adoro. Mas não de uma maneira que eu teria que ser obrigada a fazer isso pelo engajamento, sabe? E eu me sentia muito vazia. Eu falava, e aí? Eu vou mostrar meu café da manhã, mas pra quê? Se eu ainda fosse nutricionista, estivesse mostrando puta café da manhã legal e tal, massa, aí é legal a gente mostrar aquilo dali. Mas não, tô mostrando só pra poder falar o que eu tô comendo. Ou então, sei lá, se eu fosse fazer dança, porque de fato eu danço bem, eu vivo daquilo, eu tenho o sonho de ver a dançarina ou ser reconhecida por isso. Mas não, fazer dança pelo engajamento, que tava bombando a música do momento. Aí eu comecei a falar, cara, não é a Sara. Cadê a Sara de antes? Cadê a Sara que era empreendedora, que trabalhava pra caramba, que tinha equipes gigantescas, que tinha, sabe, que tinha aquela sede de vontade de vender, de fazer marketing, de correr atrás das coisas. E eu sentia muita falta dessa Sara. Eu fiquei por uns 2 anos aí num personagem pra vender pra internet e eu comecei a ficar bem mal com isso. Então eu acho que por isso que hoje foi a primeira palestra que eu tô sobre esse tema, que foi quando eu tive a coragem de falar um pouco mais sobre isso também. Legal. Porque as pessoas, elas julgam muito, né? Então é difícil. Inclusive essa galera aí, vocês estavam falando dos fãs aí, ó, a maioria, quando a gente vai querer falar que quer mudar de posicionamento, eles não queriam deixar, não. Sério? Porque eles queriam ver lá bonita, né? Maravilhosa, fazendo minhas selfies, mostrando meu look do dia. E aí quando vai fazer essa mudança pra postar um conteúdo que realmente, talvez, pra quem não é da área, acha um pouco mais maçante, acha um pouco mais chato, mas é quem eu sou por essência. E vai ter aquela bolha em algum lugar que vai se interessar pelo meu assunto e vai querer aprender comigo e conversar um pouco mais sobre esse assunto. Então, galera, você tá vendo que o Critique tá ajudando a Sara a sair das páginas ali de fofoca e ir pro lado empresarial, do negócio. Estamos aqui no podcast conversando coisas, né, que a gente vai agregar pra galera, gente. Critique sempre tem muito insight bom, e é isso. Valeu. Vamos falar então dos negócios, né? A gente sabe que você empreende, por exemplo, com joias. Como que tá indo o negócio? Você falou que você tá reformulando agora. Estou toda de Opia, inclusive. No último mês, foi mês do cliente na Opia, e a gente tava com essa, reformulação agora de público, de design, que a gente mudou de design tem pouco tempo. Então a gente tá nessa reformulação interna, que a gente tá agora fazendo muito mais coisas pelos clientes, que já tem um pouco mais tempo com a gente, estão fazendo várias promoções, a gente tá querendo, de fato, acabar com o estoque que a gente tem, pra vir com um novo momento da marca, que seriam umas joias diferentes, que são estilos diferentes, e para um público um pouco mais segmentado, que a gente sempre pensou muito num geral. Uhum. A gente foi saindo mais uma vez aquele negócio de quem vai empreender e assim, quer vender. Os primeiros tombos, né? Os primeiros tombos, você quer vender. E aí entender que não, calma aí, vamos nichar em um determinado público, vamos entender o que, que é a linguagem que a gente quer passar para essas pessoas, o que, que a gente quer como marca, o que, que são os nossos propósitos, o que é o nosso propósito maior por trás de tudo isso. E aí a gente tá nessa reformulação interna aí de design e de público. Que legal. Você sabe que a gente também tá nichando dentro dos estúdios, né? A gente criou várias verticais. Um dos spoilers aqui do evento... Olha. Já vou faltar, galera. Vocês estão vendo aqui na tela, ó, é o Flow SA.
tá vindo aí muita coisa legal nessa área, que falando de carreira, trabalho, de negócios. Faz diferença, né, quando a galera tem isso assim direcionado, a gente consegue entender. Ó, eu, por exemplo, eu adoro falar sobre negócios, sobre marketing, já vou direto no assunto certinho, até pra gente não perder tempo, né? Que a gente fica vendo algumas coisas, fica passando, fica, não gostei desse assunto. Não, e assim, redes sociais, eu sei você, eu às vezes eu entro num negócio que eu não sei onde eu vim parar, mas eu fiquei assistindo um tempão. Eu sou, como eu trabalho com rede social, eu acabo que eu pego muita referência, né? Aí eu fico, tem hora que eu me perco, eu fico umas 2 horas olhando. Gente. E às vezes não é nada produtivo, é só nada, pra distrair, né? Fica lá. É, mas besteira. É bom também, às vezes, deixar a cabeça um pouco. Tira, sabe, né? Tira do. Ventilar os motores, sabe assim? E me conta agora, como estão os projetos futuros ali? Você, eu sei que você, como empresária, você tá reformulando isso. Sim, estamos. Já tá um. Deve dar um pouco de trabalho. Nossa, só, a né? A gente tá numa fase que tá suando. O trabalho tá bastante. Mas tem, a gente tá com. Tem esse projeto das joias, que a gente tá nessa reformulação aí. E tem um outro que, na verdade, é aquele. O meu filho, que eu digo que eu queria desde antes do reality também, que foi o meu propósito inicial que eu entrei pro Big Brother. Quando eu entrei no programa, eu queria muito escalar quem era a Sarah como profissional, né? Porque eu me via em multinacional e tal, mas não tinha muito pra onde eu crescer pra fazer dinheiro. Tipo assim, eu queria, eu sempre fui muito ambiciosa. E eu olhava, tá, daqui vai chegar uma hora que eu vou parar, não vai ter muito pra onde eu ir mais. E eu tinha a vontade, quando eu me inscrevi no reality, eu tinha muita vontade de fazer coisas que eu tava fazendo hoje, palestrar, consultoria, que cursos. Gostoso. E aí eu tô agora, eu tô estudando e a gente tá construindo uma plataforma pro próximo ano, que é a plataforma de cursos. Eu quero trazer conhecimento na área de empreendedorismo, na área de marketing. Então, tudo que é focado aí para um empreendedor, para quem é estudante, está se formando, para quem que é autônomo, quero trazer um pouco mais de conteúdo e agregar, de fato, para as pessoas de uma outra forma. Então, além da gente ter das joias, que eu digo que a gente traz empoderamento para as mulheres, sim, através de uma peça, eu quero trazer também conhecimento para todo mundo que está ali na minha plataforma. Então, eu quero trazer mais e mais sobre isso, porque eu acho que sou eu, né? A Sarah como essência. Uma baita bandeira de empreendedorismo feminino, a gente sabe que é muito mais complicado, o caminho é muito tortuoso e mais difícil e complexo, e acho que qualquer aprendizado, isso é bem bonito que você tá trazendo, né? Qualquer aprendizado que você consiga colocar, olha, eu tô vendo aqui fora, galera, a gente vai mostrar nas redes sociais, tá lotado aqui, ó, se puder, às vezes, passar uma mensagem que funcione, que ajude a pessoa, isso é fantástico, sem dúvida. Com certeza, é uma coisa que eu comento muito com as pessoas têm medo, às vezes, de querer, de falar sobre conhecimento, ou dividir a história delas na internet, por medo de ser criticado, de apontar os dedos, e eu fico assim, gente, pensa numa escada, um degrau, a escada tem vários degraus, você pode estar querendo chegar no topo. Todo mundo quer chegar no topo. A gente tem essa vontade. Mas se tiver um segundo degrau, já vai ter alguém naquele primeiro que precisa aprender com você. Ah, mas eu não sei nada, tô começando na minha área. Ah, você tá no térreo aqui da escada? Mas tem uma outra pessoa em um outro negócio, em outro ramo. Eu sou do marketing. Pode ter alguém que é advogado, um médico, um engenheiro, que queira aprender um pouquinho de marketing, porque às vezes ele sabe menos do que eu. Eu posso estar pra mim, na minha percepção, na base da pirâmide aqui. Mas não, tem sempre alguém pra querer aprender com a gente. Então, isso, acho que todo mundo, pra se entender isso no mundo que a gente tá, vai ter muito menos medo de se arriscar e de jogar a toalha e falar, cara, eu vou ser eu, porque eu quero isso, quero conquistar isso, quero trazer conhecimento, eu quero meu negócio que cresça. Mas não tem que ter medo, não. A gente tem medo, tem que ir com medo mesmo, porque a gente dá conta de conquistar qualquer coisa. Você é uma profissional que a gente fala que é multicarreira, né? Você tem o lado empreendedora, você empresária, e você não perdeu também a veia de marketing que você carrega lá de trás, né? Tá sempre... não consigo. O que você consome, por exemplo, de conteúdo nisso, ou que dica, coisas que você tá acompanhando nesse momento que é inovador, ou que o pessoal de marketing talvez precisa tomar um banho de loja? Gente, olha, claro que assim, a gente tá vendo a tecnologia, como ela está. Legal. Inteligência artificial, que tá um negócio assim, aí, absurdo. Não tem como nem a gente não citar esse exemplo. Porque eu acho que pode até ser já clichê, já deve ter até clichê falar sobre isso. Não, mas é verdade, porque essa galera porque, tá... Não, tá uma coisa absurda, assim. É. Cara, até assim, você tava falando de assistir umas coisas bestas de vez em quando na internet. Outro dia eu tava passando essas coisas de moto que a gente vai ver na internet, passando. Eu vi um reality show, que é um negócio de traição, que eles colocam casais pra se testar, tudo com a inteligência artificial. A galera tá achando que tá sendo traída, que tem outra pessoa beijando o cônjuge dela ou o namorado dela, e não é inteligência artificial. Aí você fica assim, gente, você já chegou, isso daí, ao ponto de você conseguir mudar o rosto de alguém pra fazer outra pessoa aparecer, isso num reality show. Reality show já, então já tá, tipo assim, já tá grande o negócio, já tem muita gente sabendo pra poder chegar num reality show. Imagino que não vai chegar a tecnologia daqui a pouco, sabe? Mas eu costumo brincar que nós do marketing, a gente tem uma coisa a nosso favor. Porque a criatividade, gente, tem que estar aqui dentro, não adianta a máquina que for, que ela não consegue ter essa criatividade e a inovação como nós temos. Então ela pode estudar como for a máquina, procurar o que a gente tem como ser humano dentro da gente, tanto na área comercial quanto na área de marketing. Eu acho que o ser humano ainda tá nesse pezinho à frente aí. Mas eu não sei até quando.
mundo, né? Porque a tecnologia tá uma coisa absurda. É absurdo, é absurdo. Você tem aprendido um pouco ali? ChatGPT? Né? Já, gente, eu uso. Gente, hoje em dia eu mexo de tudo, assim. E a gente tem inteligência artificial pra tudo, né? Pra imagem, pra edição, pra texto, pra bolar uma legenda nas redes sociais, pra fazer um cronograma de post. Então é muito legal. Até pra interagir, tá... né? Sim, já interagir. Você conversa com a pessoa, não é uma pessoa que tá do outro lado. Então, isso é muito, muito louco. É. Mas é muito legal também. Eu acho que a gente pode ser que a gente tenha muitas ainda. É que nem assim, o ser humano a gente sempre tá se reconstruindo, né? Você pensar na nossa infância, não tinha muitas das coisas que a gente tem aqui hoje. Não tinha um celular como tem hoje, não tinha um computador, não tinha a internet. Então, e de lá pra cá, muitas pessoas falavam que profissões iam sumir. E não, a gente foi readequando o ser humano, ele foi aprendendo novas profissões. Então, acredito que daqui pra frente vai acontecer muito disso também. A gente vai aprender novas profissões. Assusta, claro que assusta, porque a tecnologia é uma coisa que tá sendo muito rápida, até pra nós que vimos desde ali do iníciozinho ali. Mas é, eu acho que vai ser muito enriquecedor pra gente daqui a um tempo, sim, com certeza, pra todas as profissões. Que maravilha. Bom, galera, vocês estão curtindo o papo, eu tenho certeza. A gente vai continuar na cobertura com câmeras fechadas. Eu vou ficar aqui com a Sara conversando mais um pouquinho, né? A gente gosta dessas conversinhas. Sim, e tá um calorão no Rio, 40 graus aqui. A gente vai ligar o ar-condicionado no turbo. E eu sei que tem umas fãs aqui, você vai ter que dar o toque, vai cansar o bracinho, hein? Tirar foto todo mundo ali. Vai tirar foto, hein? Ó, eu tô vendo, hein? Ó, a galera tá animada. Muito obrigado aí vocês que ficaram, curtiram. Assista o episódio da Sara, deixa as redes sociais pra galera. Isso, galera. Segue lá no Instagram, Sara Andrade. No Twitter, S Sara Andrade. No TikTok, S Sara Andrade. Corre lá que tem muita coisa, tem muito conteúdo pra vocês. As coisas que vão enriquecer vocês no dia a dia, tenho certeza. E fica na programação, já entra no Flow SA pra conferir, porque, ó, só o buzz que já tá saindo, os burburinhos. Agora, dia 5, spoiler, hein? Ó, vem coisa boa, hein? Aguardo vocês. Muito obrigado novamente. Obrigada, obrigada de novo por estar aqui comigo. Tamo junto. Obrigada. Galera, vamos que vamos. Fala, galera, e vamos começar essa cobertura aqui do Rio Innovation Week com o cara que é o sócio proprietário. Aqui estamos com o Fábio Queiroz, né? O cara que tá fazendo isso aqui acontecer. E tá aqui um tempinho conversando comigo, falamos de música, falamos um pouco, saímos só do ambiente de inovação aqui, ó. Obrigado, bem-vindo ao Critique. Na verdade, é a gente que está dentro da sua casa, né? Não, que isso. Poxa, obrigado por vocês terem vindo, um prazer recebê-los e um prazer maior falar com vocês. Eu acho que tem tudo a ver, eu gosto muito de vocês também. E vamos bater esse papo aí descontraído, animado, sobre negócios, e vamos falar sobre música também. Ah, que legal. É a nossa paixão, né? É, nossa paixão. Descobrimos aqui, ó, somos guitarristas, então já tava trocando o set list um do outro aqui, passando para ver. Verdade. Mas vamos falar do evento. Eu tô bem impressionado. Vindo ano passado e esse ano, senti que o público aumentou. O Rio tá maravilhoso, a galera tá vendo aqui, ó, olha esse cenário que a gente tá aqui, ó. Vocês estão vendo aqui a ponte atrás, em Niterói, aqui tá bem agitado, a gente tem feito umas filmagens, a gente vai mostrar pra galera nas redes sociais. E a terceira edição, né, como que você vê a evolução do Rio? Já podemos cravar, anualmente tem que ter esse evento, já está no calendário, é o maior da América Latina. É, ontem tivemos o prazer de anunciar, é o maior do mundo. Porque nós estamos aqui, Mari, em 1,2 km de evento, e mais o Armazém do Cobra. Então são 30 conferências, 1.800 palestrantes, é isso mesmo, 1.800 muito palestrantes, amigo, nacionais e internacionais, mais de 2.000 startups. Isso é bem legal. E, enfim, palestrantes incríveis, a gente se consolida aí realmente como o maior evento de tecnologia e inovação do mundo. A gente sempre comenta na mesa do Critique um pouco da inovação, o que a tecnologia tá trazendo. O que você acha que esse ano está de diferente versus ano passado? Porque tecnologia é isso, você passou 12 meses, já surgiu um monte de coisa e o pessoal vai aderindo, né? Isso é verdade, isso é verdade. O evento traz essa pegada, né, podemos dizer assim, bem mais informal, de experiências. Sabe, Mário, é muito importante a gente entregar para o empreendedor, para o intraempreendedor, ou até mesmo para o curioso, que quer saber o que a tecnologia e a inovação mudam a vida dele hoje ou no futuro. É muito importante a gente entregar as experiências para ele poder tatear. Então, a gente se preocupou muito em colocar a tecnologia acessível ao visitante,
para que ele possa decidir, pô, aquilo cabe no meu negócio, legal. Aquilo não cabe no meu negócio. Então, olha que legal. A gente trouxe aqui, são os holandeses, eu não sei exatamente se veio da Holanda, mas é uma experiência feita por holandeses chamada simbiose. É a simbiose entre o ser humano e a natureza para daqui a 200 anos. O que, que a gente vai se alimentar? Do que a gente vai se alimentar? Como é que vai ser essa simbiose entre os seres humanos e os animais e toda a natureza? Enfim, então você veste uma roupa mesmo que aguça seus 5 sentidos. E isso que é o grande barato da experiência e um sucesso mundial. A gente investiu pesado nisso. E através de um óculos, de realidade virtual, você se transporta ao longo dos próximos 200 anos. Então, é isso que o evento traz, para que cada vez mais todo mundo entenda e coexista com a tecnologia. Olha, Mário, eu também sou presidente da Associação de Supermercados daqui do Rio e vice-presidente das Américas. E também um dos idealizadores do Conecta Varejo, que aqui está, que é o braço de varejo. O que nós estamos vivenciando no varejo, de entrada de tecnologia, a gente está discutindo aqui, mas muito mais do que isso. Qual é o varejo do futuro? Varejo nunca foi, nunca será vanguarda em tecnologia e inovação. A nossa operação é muito dura, o nosso foco é na operação. Produtos nascem e perecem em nossas lojas em até 24 horas. É muito difícil operar varejo. E somente por isso é que o varejo não é vanguarda na tecnologia e inovação. Mas a gente está vendo tanta entrada de tecnologia no varejo. Tem, sim. Sabe? Que faz parte dessa liderança parar um pouquinho e olhar, opa, peraí, o que que me impactou e o que que me impactará? Essa é a discussão. Sempre, eu trabalhei muito tempo, né, dentro das grandes, que, né, eu tenho o varejo ali como a forma principal ali de venda. E às vezes a tecnologia às vezes não aparece, muitas vezes aparece também na gôndola, mas por trás da empresa, da estratégia, dos processos, ali está entranhada muita tecnologia. E a visão do varejo, óbvio, ele tem que acompanhar essa tecnologia para melhorar a performance, entender, se conectar melhor com os clientes. Então, toda a jornada, né, quando entra numa loja ali, né, no supermercado, ela já começa lá atrás. Isso não é de hoje, a gente está falando de 20 anos e só aperfeiçoando, né? Tem inteligência artificial agora conectando as coisas. Será que no futuro as pessoas vão ter que ir para o supermercado para ter uma experiência? Como é que... Será que não está virando um pouco essa chave de não ter que ir para uma loja? Ainda estamos na transição, talvez. Estamos. E eu sou do tempo, Mário, que a self-checkout jamais vai vingar. Porque o consumidor vai furtar o produto, ele não vai passar lá no caixa. Que o self-checkout é aquele caixa, né, que você faz o autoatendimento e ele não fica na fila. Cara... E ainda no Rio de Janeiro ainda tem mais ainda essa coisa. É um mito aqui será que vai funcionar ou não? Rapaz, aqui na Baixada Fluminense, cheio de self-checkout. Então, chegou o momento, consolidado isso, claro que a pandemia acelerou bastante, mas chegou o momento da gente falar, e desculpa o parafraseado, do novo momento da tecnologia no varejo. Mário, caminha aí... A passos lentos, porém constantes, como sempre foi no varejo em relação à tecnologia, né? O varejo se notabiliza pela sua rapidez, né? A gente muda uma loja em 2 horas. É fato. Né? A vantagem, eu falei que não era vanguarda em tecnologia, mas a vantagem, o ponto forte do varejo é que a gente muda tudo em 2 horas. Mas lenta e gradualmente... A gente vê a entrada da tecnologia no varejo. Pois bem, qual é o ponto que eu quero chegar? O ponto que eu quero chegar é que a tecnologia no varejo só serve para 2 coisas. Ou o aprimoramento logístico, ou
a melhora da experiência de compra do consumidor. Então eu estou vendo chegar, e aqui que me ouçam com atenção, eu estou vendo chegar, lento e gradualmente, repito, a tecnologia onde eu, da minha casa, verei se há vagas disponíveis no estacionamento do supermercado de minha preferência. Também, tal qual a Disney, e essa é a discussão aqui no Conecta Varejo, tal qual a Disney faz, você verá da sua casa se a loja está cheia ou se a loja está vazia, escolhendo o seu melhor momento de compras. Pois bem, filas sempre foram o nosso maior ponto de atenção. É verdade. E a gente já vê em funcionamento, não é uma predição, é realmente a realidade, aplicativos de pagamento. É verdade. Entro na loja, baixo o aplicativo, sensores por toda a loja, retirei da gôndola o produto, o sensor acusa, coloquei no meu carrinho. Na hora de ir embora, eu faço o pagamento pelo próprio aplicativo, com cartão de crédito, enfim, pré-aprovado, e eu vou embora sem passar no caixa. Aqui no Rio de Janeiro, nós já temos o carrinho inteligente. Ele tem um scanner e uma balança embaixo. Então, se eu peguei uma maisena de 500 miligramas, ele sabe exatamente, né? Ele passa no scanner, pum! Já aparece ali, maisena, 500 gramas, R$ 3,99. E a balança confere o peso ali no carrinho sem o consumidor nem sentir. Tem uma telinha aqui, ele insere o cartão de crédito no próprio carrinho, aqui ali onde você coloca as mãos, inseriu o cartão de crédito. Amigo, tá fantástico. Pago, tchau, abraço, sem atrito na experiência do consumidor. Para encerrar essa resposta, eu quero dizer assim, ó, todo mundo ama ir ao supermercado. Porra, Fábio, você é presidente da Associação do Estado do Rio, você é vice-presidente. Você vai defender das Américas. Você vai defender o teu. Não, Mário. Todo mundo gosta de ir ao supermercado. Pegar fruta, né? Mas a minha tia detesta. Não. O que a sua tia não gosta é de procurar vaga no estacionamento. É de corredores apertados, é de pegar fila, é de pontos de atrito na experiência de compras. Supermercado é um lugar de, primeiro, de qualidade de vida, onde você escolhe o seu alimento. É algo quase que sagrado. Se é, e para uns até sim, mesmo sagrado. Mas é um lugar de promoções, de lançamentos, de encontros, de desencontros, por que não dizer. Então, assim, quem não tem uma grande história dentro de um supermercado, ele faz parte da vida de todo mundo, direta ou indiretamente. Então, a tecnologia avança de maneira que essa experiência de compras vai mudar bastante nos próximos 5 anos. Eu dei essa mesma entrevista 5 anos atrás, ok? E continua trazendo novidade. E o que eu não poderia predizer era a pandemia, que acelerou realmente os processos. Mas pode ver, as lojas já estão muito mudadas. E eu vou dizer de novo, daqui a 5 anos estarão muito diferentes. Porque é óbvio que vai avançar. Eu não estou falando dessa pequena mudança, eu estou falando de grandes mudanças. E a grande mudança que eu anunciei há 5 anos atrás, e não por ser melhor do que ninguém, nem por, nossa, que visão, não é isso. Estava muito claro no mercado, não precisava de genialidade, precisava de entender o mercado e estar ali inserido. Foi o CRM. Eu também sou do tempo, Mário, onde consumidor era tudo igual para o varejo. Sim. Consumidor é consumidor. É, certo? É verdade. Também sou do tempo, Mário. Do cluster. Nossa, quando inventaram cluster, essa palavra, pareciam que tinham mudado o mundo, né? Às vezes tem umas palavrinhas da moda assim tão engraçadas, né? Que surgem e morrem numa velocidade datada que é impressionante. Cluster é uma delas. E aquilo naquele momento fazia sentido. Você separar o consumidor em nichos. Exato. E tratar nichos diferentes. Pois bem. As bandeiras foram se adaptando e moldando em cima dos clusters, pô, né? Os clusters, etc. E, pô, agora descobrimos a pólvora varejista. Tá bom, legal. E naquele momento realmente era e realmente fazia muito sentido. O consumidor hoje,
é o consumidor mais benevolente da história. E é aqui que a gente vira a chave. E essa é a sua expressão de espanto? É, porque benevolente, é. É, porque a gente está acostumado a escutar assim, ah, o consumidor está cada vez mais exigente. Eu discordo radicalmente. Olha só. Porque ele está me entregando o maior ouro que eu posso ter, que chama-se dados. O dado dele, é. Então, Mário, pensa comigo. Para mim, o consumidor exigente é o que não é o meu parceiro, é o que não me entrega nada. Uhum. Entende? E ele só faz hoje uma exigência: ser tratado individualizadamente. Explico. Antigamente, quando você ia fazer uma compra online, você falava, eu não vou colocar meus dados no cartão de crédito, mas nem ferrando. Uhum. Tô fora. Não sei se o nego vai pegar, vai clonar meu cartão, vai usar meu nome. É. Né? E você travava os seus dados com você. A insegurança, né? Cara, hoje o consumidor, na boa, sabe o que, que ele quer? A única coisa é o seguinte, já que eu sou generoso, por isso eu usei a palavra benevolente, já que eu sou tão generoso de compartilhar os meus dados, eu exijo ser tratado individualizadamente. Eu, Mário, essa história é verdadeira, eu não gosto de tomar vinho. Não gosto, simplesmente não gosto. Mas eu adoro cerveja. Então não adianta você me impactar com a promoção de vinho. Tá arriscado você querer me vender um Peramanca a R$1 e eu falar pra você, cara, obrigado. No entanto, não é qualquer cerveja que eu tomo. Sim, você tem um... Então você precisa me impactar pra você não encher meu saco. É. Por isso a única exigência do consumidor. Aquele e-mail marketing. Não encha o meu saco. É, é só isso que ele tá falando, pra gritando na nossa cara. E tem muita gente que tá com dificuldade de ouvir. É... Pô, me impacta naquilo que eu consumo. Me trata como Fábio, não me trata como um cluster. E aí você entende que é... tudo mais ele releva, cara. Mas aí é um ponto interessante. Sabe? Não, totalmente. Mas aí a gente é impactado com... Pega os nossos dados, eu tenho minhas preferências. Mas a galera que quer variar, como que entram as empresas, né? Porque publicidade, por exemplo, sempre foi assim. Você tá lá no seu mundinho de conforto, de repente aparece um produto, né? Por isso que ir até a gôndola, às vezes, é interessante. Eu não tô passando aqui numa gôndola, sei lá, de chocolate. Maravilhosa a gôndola. Aí você chega, isso aqui eu não conheço, parece bom, vai lá, pá. O primeiro momento da verdade, né? Que fala, né? Que pega o produto. No segundo é você recomprar. Muito legal, muito legal. Eu vou começar respondendo com uma historinha. Em 10 compras, a inteligência artificial já sabe todo o seu perfil de consumo. Todo. Caramba, todo. Já tá em 10 compras. Todo. E existe uma história muito engraçada que eu vou compartilhar aqui com vocês. Que um grande varejista americano, ele utilizando-se de inteligência artificial para ler o comportamento de compra do determinado consumidor individualizadamente considerado, descobriu que aquela consumidora estava grávida. Porque é isso. Eu sei quantos anos tem o seu filho, uhum, pela inteligência artificial. Padrão de compra. Né? Enfim. Começou a comprar fralda. O seu carrinho de compras fala e muito. O lixo da sua residência também. Pô, sim, mas o seu carrinho de compras fala e muito. Pois bem. Galera da espionagem industrial aí, né? Essa grande rede americana, ela foi fazer o inesperado. O plus. Ligou para casa dessa consumidora e falou: meus parabéns. Vocês estão grávidos. Qual é o problema dessa história? Quem atendeu foi o marido. Ixi. Qual é o problema dessa história? O marido não sabia. Meu Deus. Então, quando for ultrapassar, ultrapasse com segurança. Tenha isso em vista. Mas, tirando essa história, e isso rendeu um processo milionário nos Estados Unidos, meu irmão, dando moral nos Estados Unidos, machuca. Né? É. Mas, só uma história curiosa. É. Que não anula nada do que o CRM faz, que é maravilhoso. E poderia, sim, utilizar-se de um serviço ativo, né, para que gere mais vendas. Um chatbot, por exemplo. Hoje é seu aniversário. Manda... E você acordou e falou, cara, porra, que preguiça de fazer uma festa, brother. Não quero.
Mas às 10 horas da manhã você é impactado com um chatbotzinho dizendo: parabéns, cara, feliz aniversário. Oh, pô, legal. Um oferecimento, sei lá, sim, supermercados mundial, o menor preço total. Sem propagandas. Guanabara, para não ficar Guanabara, não ficar supermarket, rede economia, enfim, as drogarias, as Royal, todo mundo. Zona Sul, Hortifruti, Presunique, que seja quem for. Aí você fala, caramba, que legal, os caras lembraram de mim. E o mesmo chatbot diz para você assim: vai fazer festa hoje? Fala, cara, não. E se eu fizer para você? Pô, yeah. Toma, ó, a lista de compras está aqui, eu entrego na sua casa em meia hora, você faz o cabelo, cara. Só convidar. Cara, tá aí. Legal, é só convidar. Beleza, legal. E aí, a gente se relaciona com esse consumidor de maneira mais íntima através do CRM. Mas a sua pergunta exatamente não é essa. É. Quando você faz essa predição do comportamento de compras, você tem você tem a venda por impacto também. Então eu te ofereço uma coisa e te ofereço todos os similares. Daqui vem um caminho para ser as novidades. E você vai ser impactado por grandes mídias, etc., que não falam diretamente com você. E a loja física não acabará. Então você vai continuar indo a pontos de venda e sendo impactados de uma maneira suave, sutil e não invasiva como era. Pô, cara, aí, pô, compra fralda. Porque meu filho tá com 7 anos sim, de idade. Sim, exatamente, pô. Já foi, né? Entendeu? É isso. Não entendeu que, o LTV, né? De é cada da jornada, do produto. Nós temos vários canais para as novidades que foram... Que foi exatamente a sua pergunta. Tem uma coisa muito doida também, né? Tipo, alguns canais. Farma é um que eu sempre olho, mas assim, aquela coisa do... Você já tá comprando um remédio. Você tá comprando um remédio, não é uma coisa legal, né? Provavelmente não é, né? Depende da situação, né? Hoje em dia tem remédios pra tudo, mas assim... Aí você chega no caixa, passa aí qual que é o CPF? Qual que é o plano? Aí começa o plano de saúde. Cara, deixa eu pôr meu dedo digital. Olha aqui, escaneia a minha cara. Você já sabe quem sou eu. Então, pra ver se tem um desconto. Aí você fala, aí você cria uma expectativa. Aí depois não fala, pô, não tem. Outra coisa É a captura do CRM, mas não tem vantagem nenhuma. Outra coisa legal do varejo. Pagamento por reconhecimento facial, ó. Já ganhou escala. Já ganhou escala no varejo. Isso é bem legal também. Antes o pessoal tentava... pensaram, né, que poderia... Justamente escanear o código de... Não colocar um microchip em cada embalagem. Aí fica caríssimo, né? Para poder passar por antena, aquela coisa do carrinho. Olha como solucionou rápido. O pessoal tem a... O pessoal vai passar ali no scanner e vai pesar depois no carrinho. Pode ser que no futuro a gente chegue lá. Agora, por enquanto, não, é isso e já é um bom avanço. Vai chegar. A gente tem as lojas autônomas aqui. Nos moldes lá da Amazon Go de São Francisco, a gente tem aqui o Zite, chama-se Supermercado Zite, depois dá um Google aí pra você ver. Baixei o aplicativo e aproximo o meu celular da fechadura. A porta abre, eu entro, a porta fecha. Alexa, uma Alexazinha em cima, né? Tempo perdido, Legião Urbana. Já era. Começa a tocar a música que você quer. Legal, olha a ambientação aí, olha a experiência mudando. Nossa, olha, legal. O ato da compra se tornando extremamente mais leve. Ok, peguei os produtos, sensores na loja, botei no carrinho, leu, tirei o produto, também leu, voltou para a gôndola, diminuiu da minha cesta de compras. Na hora de ir embora, cartão pré-cadastrado no aplicativo, pagamento, sozinho. Quando eu for sair, pego o aplicativo, aproximo da fechadura, a porta abre, eu vou embora. Quantos colaboradores? Zero. Zero. Não precisa nada desse processo. Você faz tudo sozinho, tudo sozinho. Então, nós não estamos falando de um futuro tão distante. Olha, eu tenho uma frase, Mário, que é... A seguinte, o supermercado do futuro é o supermercado que aplicará as tecnologias que hoje já existem e que ainda não ganharam escala. Tá tudo aqui já. Que a gente enxergue que
que funcionará, né? Que ganhará escala. Porque nesse exato momento que a gente está conversando, deve ter um grande gênio aqui na Renovation Week pensando soluções que a gente não consegue imaginar. Isso é muito legal, Você, até para concluir, para fechar, né? Eu, pô, conhecendo bastante o evento esse ano, vi que vocês montaram uma parada para as startups ali que ficou incrível ali. Então muitas já chegam investidas até. Né? Venha, usam o evento até como plataforma de divulgação, trazer e capturar. Então, eu entendo que também parte do público não é a startup em si, são os investidores, a galera que vem aqui e fala assim, eu quero descobrir um negócio e conectar com o próprio. Esse ambiente é muito rico. Você acha que agora a gente pode cravar mesmo o Rio através desse evento como um dos principais ali ecossistemas também para essas startups? Eu não tenho a menor dúvida. É, são mais de 2 mil startups aqui. Olha que legal, Mário. É, a gente criou aqui um armazém inteiro chamado Open Innovation, dizendo o seguinte, olha só. O cara entra com uma ideia na cabeça e ele procura ali os investidores. Tem mais de 2 bilhões de reais ali nesse armazém em crédito. Legal. Ele procura o investidor e ele fala, cara, eu tenho essa ideia. O investidor diz para ele, pô, que ideia idiota. Pronto, acabou, ele vai embora. Mas ele ouviu do investidor ou... daquele, né? Ele pode tentar outro, mas no fim do dia, se ele escutar que a ideia é idiota, lógico, é melhor ele ir embora, que tá tudo certo, que também acontece. Mas se ele escutar do investidor assim, gostei da sua ideia, mas para eu investir, eu quero que você me apresente isso, que você faça isso e aquilo. Ele sai e na área contígua, ele tem os mentores ali. Ó, eu fui ali, o cara gostou da minha ideia, mas pediu isso, aumentou. Então faz aquilo, faz dessa forma, cumpre as exigências, volta pro investidor. Cara, o cara resolve a vida ali. Ele pega, ali ele tem a chance de ser mentorado e pegar o dinheiro da sua. Acabei de sair de lá agora. 8 mil reuniões já foram realizadas. Minha nossa. 8 mil. Não estamos na metade do segundo e dia. Tem o painel lá, algumas já investidas, já vai contando. Acho sensacional aquilo. Exatamente. Muito bom. Cara, você teve também uma. É importante a gente falar disso, a gente fala bastante no Critique sobre transição de carreira. Pô, você é um cara que começou, você é advogado, se não me engano, né? É, eu posso falar disso aí. Então, e aí você foi virando, né? Cara, entrando dentro do advogado no varejo, né? Depois foi assumindo outros papéis, isso, inclusive, né, dentro aqui do evento. Como que foi essa troca de chapéu ali? Como que foi essa passagem? É músico, olha, além de tudo, né? Ainda consegue levar o hobby. Você tem um clone, fala a verdade. Não, nada. Eu tenho ainda um avatar. Não chegamos nessa. Não, eu tenho um avatar, que é o Binho, mas o Binho não sabe tocar guitarra. Ah. Mas ele sabe fazer os negócios, etc. Eu uso até o avatar como, às vezes, para me substituir em palestras, etc. É mó barato. Isso aí é muito legal. Mas eu sou advogado, sim, de formação. E advoguei para um supermercado grande aqui do Rio de Janeiro durante 14 anos. Caramba. Mas o representava na Associação de Supermercados. Eu acho que eu tenho esse lado assim muito institucional. O propósito sempre me moveu. Legal. E aí eu digo assim, não pode não ter sido tão difícil para mim. Mas talvez para você que esteja hoje vivendo essa transição diária mesmo, abandonando aquilo que você estudou, e modéstia à parte, eu fui um bom advogado, eu gostava, aquilo se enchia meu coração ainda, mas, pô, você ser presidente de uma associação, desenvolver um setor, liderar um setor, todo um setor, que aqui no Rio de Janeiro são 300 mil empregos diretos e 900 mil indiretos, 1 milhão e 200 diretos. É muita responsabilidade. É muita coisa, mas é um propósito. E aquilo tocou meu coração, então eu não tive tanta dificuldade na transição. Pois bem, a parte institucional, eu acho que eu já estava acostumado. Eu frequentava o conselho diretor e eu estava, assim, muito seguro, muito tranquilo, técnica e emocionalmente. No entanto, a associação para sobreviver, ela precisa de produtos rentáveis. Os nossos produtos são eventos. E, cara, eu nunca tinha feito nem festa de aniversário, entendeu? Eu sou o cara que chego com a Coca-Cola errada, tá ligado? Sim, pô, o cara pede a zero, eu levo a normal. Tem que virar a chave, pô, foi um desafio, brother, então. Aí eu falei, caramba, rapaz,
E aquilo me dava o frio na barriga. Mário, eu me apaixonei por evento. Me apaixonei. E aí, em 2018, viajo para Nova York, para a NRF, que é uma feira famosíssima. Sim, famosíssima. De varejo. E volto no avião assim, caramba, rapaz, não tem nada parecido no Rio de Janeiro. Sim. E aí, naquele momento antes de decolar, que o celular ainda pega, uhum, né, esperando ali, eu tava ali bem acomodado e aguardando, né, já o avião, os, uhum, passageiros entrarem. Comecei a pesquisar no Brasil, falei, caramba, não tem no Brasil também. Pois bem. Tem bom, eventos, mas não. Não, mas de tecnologia, Rio, não, inovação, tecnologia não como tinha. Nesse formato, é, inspirado pela NRF, a, uhum, nossa inspiração é a NRF, mas não é o modelo. Isso aqui não é o modelo NRF. Sim. Lá só fala de varejo, aqui a gente fala de todos os. O pensamento já era. Isso aqui está na vida de todo mundo. Então seria até egoísmo fazer só para o varejo, mas eu fiz só para o varejo porque era o meu nicho de atuação, era mais fácil, o modelo, o piloto, cara, meu sócio falou, cara, maneiro, parabéns, nota 10, acertou o assunto certo no tempo certo, tecnologia, inovação, agora, só que, cara, isso aqui tem que abrir, a gente tem que expandir, e aí o resto é história, tá aqui o maior evento de tecnologia e inovação do mundo. Legal, com muito orgulho, anunciei ontem, aqui na minha fala de abertura do evento, o apoio à cidade tomada, galhardetes, mídias, etc. Sim. A gente vestiu a cidade com o Rio Novete, com essa conexão com o Rio de Janeiro, esse papel de parede lindo, o Museu do Amanhã, aqui, aqui a Ponte Rio de Niterói, maravilhosa, essa Bahia, enfim, deu tudo certo, foi muito legal. E a música... Vai tocar ainda aí no palco, eu toquei é ontem, toquei ontem, no mesmo palco que Tony Garrido. No primeiro dia, pô, legal. Cara, quebramos tudo, foi bom demais. Acho que foram dois shows que agradaram bastante. Amanhã volto pro palco antes do Marcelo Falcão, né? Que legal. Então, também um monstro. Hoje tem Milton Guedes, Diogo Nogueira. Música é a descompressão. Mas, agora sim, agora eu quero falar sim com o executivo. Eu não gosto de fórmulas, de modelo... Empreendedor de palco, né? Ah, brother, eu tô de saco cheio desse. Tem gente real, viva. Ah, tô de saco, não sei vocês, vocês não estão de saco não, cheio. Não, a gente aqui é anti-coaching. Não, ninguém é. Nunca passou, nunca sentou a bunda no Excel, nunca fez um negócio. Eu tô de saco cheio. Quem assiste o Critique é isso mesmo aqui. Eu detesto isso, mas uma coisa eu quero falar com o executivo. Eu quero me direcionar ao executivo, eu vou me permitir isso, saindo do meu protocolo original. Tenha um hobby. Essa história da descompressão, ela é muito verdadeira. Legal. Ela é uma onda que vem dentro desse ecossistema de tecnologia e inovação, mas que ela precisa invadir as vidas de todos os seres humanos. Mas, contudo, entretanto, todavia, você precisa também evoluir no teu hobby. O prazer vem da evolução. Então, Mário, pô, chama pra jogar um tênis. Pô, legal, não sei o que, você me massacra, 6-0, 6-0. Pô, tá bom, não tem problema. Na outra, pô, cara, sabe qual vai ser a minha vitória? 6-0 e 6-1 pra você. Isso, um passo. Pô, já fui. Agora, cara, se a gente jogar 30 vezes, eu perder as 30 vezes, desculpa, irmão, vai me aborrecer. Não é um hobby. Não é, não. Então, vivenciar esse processo. Ontem eu tive o grande prazer de entrevistar meu amigo querido, meu irmão, e um dos músicos mais brilhantes, uns artistas, e muito mais do que músicos, um dos artistas mais brilhantes que eu já conheci, sensível, que é o Rodrigo Suricato, que hoje, sim, é o vocalista do Barão Vermelho. E tá mandando e bem ele, lá. E ele tava falando assim, ó, ele me ensinou uma coisa ontem sensacional. Todo mundo é criativo. Todo mundo tem criatividade. Onde você deságua a sua criatividade que nos difere. Então, pro cara que tem a criatividade, que deságua na arte, uhum, cara, o grande prazer é viver o processo. Aliás, eu não conheço nenhum outro prazer que não seja viver o processo. Legal. No nosso dia a dia, no nosso trabalho, mas sobretudo na arte. Porque, por mais gênio que o cara seja, e existem, né? Sabemos. Uhum, tem, os caras fora da curva. Ele precisa viver o processo, cara. Pô, num show, quando eu faço um show, o Suri faz um show, ele falou pra mim ontem, cara, um gesto de mão aqui, ó, involuntário, muda um show. A plateia reage de uma maneira, isso muda a sua forma de pensar. Caramba,
se eu mexia o braço, eu levantei o público, se eu levantar a perna, se, você começa sempre a se questionar, é um processo contínuo, mesmo na arte. A gente não pode nunca nos dissociar do lúdico que tem a arte. Mas até na arte existem processos, e vivenciar o processo a gente tem que fazer. Então, eu quero verdadeiramente dizer, tenham um hobby e evoluam no seu hobby pelo próprio hobby, sem esquecer a paixão e o amor. A gente tem um hobby em comum, que é a música, é fantástico. A música, que vai dar a palhinha amanhã comigo. Que isso, mano. Tamo junto ali, ó. Maravilhoso, adorei o papo. É, fantástico evento, tá de parabéns. Obrigado aí por abrir as portas também pro Critique, pro Flow S.A. E galera, a gente sabe aqui, né? Ó, tem uma galera aqui atrás aqui, a gente ficou olhando aqui, ó, tem uma galera aqui atrás. Estão tudo passando aqui, prestigiando os eventos. Ele vai continuar, a gente tá só no segundo dia, tem mais dois, e a gente, ó, vai pra cima, tamo na cobertura. Quer deixar alguma rede social? O pessoal quer te acompanhar, você escreve, faz uns artigos. É só no LinkedIn. Não, LinkedIn, né? Falou da banda também, Fábio pô. Fábio Queiroz. Meu Instagram, Fábio.queiroz. E a banda é eu.convidado. O nome da minha banda é Eu Convidado. E também aí, mó barato fazer essa brincadeira. E a banda é boa, hein? Eu vi ontem, olha, todo mundo ó, alinhadinho, sincopado, ó. Tudo ensaiado, hein? Eu não sei quanto tempo levou, mas tava muito bom o som, hein? Boa, parabéns. Cara, que bom, que maravilhoso bom, ali, que ó. Bom. Eu vou lá brincar com vocês um dia, a gente combina aqui. E você também, quando estiver em São Paulo, vai lá conferir com a gente na mesa do Critique. A gente faz um assunto, quando vamos falar de varejo em breve, já está convidado ali para juntar-se a gente. Ponte Rio, São Paulo, direto. Muito obrigado pela participação. Passou tão rápido, eu tinha tantas coisas vamos lá ter pra que falar. Fazer a segunda Ficaria parte, então. Aqui o tempo todo, enfim. Se gostou, dá o like aí, pede a segunda parte que eu tô doido pra voltar. Lógico, aí ó, já passa pro teu amigo e deixa nos comentários, deixa no chat aí qual que é o seu hobby, o que você gosta de fazer quando não tá trabalhando. Lembrando aqui, ó, que essa semana a gente vai bombar aqui, ó, fiquem atentos com o Flow S.A. Lançamento, né? Aqui, ó. Lançamento essa semana, já tô soltando um pouco de spoiler, aguardem todas as redes sociais, vocês vão ver o barulho que a turma tá organizando pra vocês. Vamos que vamos, até a próxima. Obrigado, viu? Obrigado, Mário. Obrigado, pessoal. Vamos pra próxima. Vai! Vai! Conheça a Efimpresas da Efibank. Perfeita para quem deseja ter tudo sob controle. Com Efimpresas, você configura juros, multas e descontos em seus boletos e carnês, emite cobranças via Pix e links de pagamento e programa uma régua de cobranças que trabalha por você. Pelo app ou pela plataforma web Efimpresas. Baixe o aplicativo Efibank e abra agora sua conta gratuita.